Bom dia, pessoal. Meu nome é Larissa. Hoje é o último dia da biosemana com o tema O Dever do Biólogo, Pesquisador e Educador na Sociedade Atual. Hoje temos o Masterchef Científico, a Bioquímica na Cozinha, com a mestra Gisele Tortorella. Ela é licenciada em Ciências Biológicas pela UFRJ, mestra na área de ensino de biologia pelo Prof. Bio UERJ. O resumo da palestra, na verdade, oficina, desculpa. Ela apresenta uma nova estratégia didática utilizando as transformações ocorridas nos alimentos durante seu preparo para ensinar conteúdos de bioquímica. Com uma comidinha, tudo fica melhor, até a bioquímica. Agora eu vou passar a palavra a ela. Olá pessoal, bom dia. Meu nome é Gisele, eu sou tutora presencial do Polo Nova Iguaçu, das disciplinas Bioquímica 1, Bioquímica 2 e Biologia Molecular. E a ideia de fazer essa oficina surgiu porque foi meu trabalho de mestrado, né? Durante o mestrado, eu propus uma estratégia didática nova para ensinar bioquímica. Gente, estou falando devagar para também não atrapalhar a Sulamita, porque ela está traduzindo aqui simultaneamente, isso deve ser muito difícil de fazer. Então, a ideia é pegar um tema que é considerado muito difícil, né, pelas pessoas da biologia e eu descobri que pelas pessoas da química também, porque eu achei que o pessoal da química gostaria. Então, assim, é um tema odiado pelo pessoal da biologia, pelo pessoal da química. As pessoas acham assim que é muito difícil. É complexo, mas não é assim tão difícil. E eu acho que tudo quando a gente tem interesse, né, assim, fica um pouquinho mais simples. E a minha ideia durante o mestrado foi desenvolver uma estratégia para despertar o interesse, especialmente para alunos do ensino médio. Foi voltado todo o meu trabalho, né, para estudantes do ensino médio. E a ideia é apresentar para vocês que são licenciandos, que serão professores, alguns até já são, né, já dão aula. Essa estratégia, ver o que vocês acham. A ideia aqui hoje é um bate-papo. E, gente, nem me apresentei, né? Peraí, gente, que eu tô com sono aqui. Não segui o protocolo. Tinha que ter falado como eu sou. Então, eu sou uma pessoa de cabelos pretos, longos, lisos. Tenho a pele morena clara. Estou usando uma camisa vermelha. Atrás de mim tem uma estante de livros. Acho que é isso. Para a audiodescrição. Então vamos lá, pessoal, voltando aqui, né? Então, assim, a ideia dessa oficina, eu nunca fiz uma oficina online, já fiz palestras, já tive que fazer aula prática, né, da disciplina, mas na aula prática vocês têm o roteiro antes, vocês sabem o que a gente vai fazer. Hoje eu deixei em aberto, eu passei a lista de ingredientes, mas também é adaptável, tá? E eu queria poder interagir com vocês. Eu não sei quantas pessoas estão, né, fazendo. Se já fizeram bioquímica ou não, se fizeram porque vieram só pela comida, também não tem problema não, pode vir só pela comida. E eu vou apresentar para vocês, né, algumas opções, estratégias, mas eu quero conversar, quero ouvir, até porque isso faz diferença. Se for um pessoal assim, mais do primeiro período, dos primeiros que ainda não viu bioquímica, a gente vai fazer com uma abordagem. Se for um pessoal que já fez as bioquímicas, já está mais no final, a gente pode colocar outra abordagem. Mas não vai ser uma aula de bioquímica, não. Assim, a gente vai abordar os tópicos, mas a ideia é a gente discutir estratégias didáticas para ensinar um conteúdo que é difícil. E aí, no caso, aqui eu propus foi fazer comida, né? A comida motiva, tem esse poder. O aluno presta atenção, pelo menos, e às vezes descobre até que gosta, que é legal aquilo. Então, eu gostaria que vocês falassem com as meninas, né? Aqui, para mim, eu não tenho como ver quantas pessoas estão, assim, para a gente poder trocar uma ideia e eu saber o que vocês esperam que a gente faça aqui, porque a oficina é para vocês. Então, eu preciso saber, né, qual é o foco que vocês querem que a gente dê aqui para essa oficina. Ai, que legal, 34, num sábado de manhã, para falar de bioquímica. Olha, gente,
Surpreendente. É por causa da comida, né? Não é por causa da bioquímica. Mas, gente, então, se vocês puderem escrever, né, assim, se já fez bioquímica, se não fez, o que que vocês esperavam? Porque a gente faz uma descrição pequenininha para divulgar o que vai ser a oficina, e aí chega na hora, a gente tem diferentes maneiras de conduzir. Então, o que vocês preferem que a gente faça? Discutir as estratégias didáticas? Querem ficar um tempinho aí só reclamando que a bioquímica é difícil? Pode reclamar. Estamos aqui para isso também. Ai, que legal, Jaqueline. É, assim, muita gente fez a bioquímica. Ah, Yasmin, sim. Muita gente fez, né, na época do ensino remoto. Então, em Bioquímica 1, infelizmente, a gente não conseguiu fazer as práticas, porque tinha que fazer de casa, né, gente? E teve uma época que foi durante a pandemia, no auge. E até para conseguir comprar algumas coisas era muito difícil. E porque tinha que fechar tudo mesmo, né? Foi um momento muito complicado. E aí, a Bioquímica 2. Marisa, eu conheço e a Marisa vai fazer a dissertação, desculpa, a monografia dela, né, até abordando alguma questão assim de bioquímica. Eu fico muito feliz, gente, porque assim, quando eu estudei, né, na UFRJ no presencial, e na minha turma, assim, era uma turma enorme, tinha quase 40 pessoas. E assim, quem gostava de bioquímica era só eu. E um menino, só nós dois, dos 40. Todo mundo odiava, achava chato. E os professores eram maravilhosos, a gente tinha prática. Ah, Lucas, sim. Quem é de Nova Iguaçu, geralmente eu conheço, né? Eu lembro dos nomes. E, assim, gente, as pessoas achavam chato. Quase todo mundo ia para a prova final, que aqui no SEDERJ é a P3, sabe? Então, isso é normal. Não é tipo, ah, porque eu não sei, porque eu tenho dificuldade. Não, gente, todo mundo tem, sabe? Não sei se vocês já ouviram falar no projeto Futuras Cientistas. A Jaqueline, lembro. Também. Futuras Cientistas. É um projeto. Posso passar o link depois para as meninas aqui da comissão organizadora e mando para vocês o Instagram delas. Na verdade, é @futurascientistas. É um projeto de umas pesquisadoras do Nordeste para aumentar o número de meninas e mulheres nas ciências. Então, elas incentivam meninas de ensino médio, que é para estimular o interesse desde muito novinha, sabe? E aí, eu conversando com uma delas, a menina faz doutorado em química analítica, ela é referência nacional. E ela falou: "Nossa, mas bioquímica é muito difícil". Aí eu falei: "Não, não fala isso, não você, sabe?". E assim, não, porque influencia as pessoas. E ela não fez por mal, ela trabalha com química analítica, gente, é dificílimo. Para mim é uma coisa assim de outro planeta. E assim, a minha ideia é desconstruir essa ideia de que a bioquímica é muito difícil, que é só para algumas pessoas, que nem todo mundo vai aprender. Ah, eu lembro, Lucas, que você falou isso quando a gente fazia. O Lucas está falando aqui, né, que ele é bacharel, fez na UERJ. Falta estratégia didática, inclusive, assim, gente, é um nicho, tá? A pesquisa em ensino é uma coisa que muita gente não conhece, inclusive os licenciandos, mas é uma área que está sendo um pouco mais valorizada, né? Que é a pesquisa para produção de material didático, estudo de estratégias didáticas e a ideia de ouvir o aluno, porque penso eu que isso não tem que vir de cima para baixo, né? Não tem que sair lá de um cara que nunca esteve numa sala de aula de educação básica, que a vida inteira estudou na universidade, está ali agora pós-doc, é professor universitário, né? Fez o pós-doutorado. Tá lá e não tem essa vivência. A gente tem que ouvir o aluno, tem que perguntar qual é a sua dificuldade, o que te motiva. Senão não faz sentido nenhum. Então, assim, toda a minha pesquisa do mestrado foi baseada nas dificuldades que eu percebia dos estudantes do SEDERJ de graduação e dos estudantes de ensino básico e da sala de aula, né? Porque eu dou aula também no ensino médio, as dificuldades dos meus colegas professores que já são formados, mas que não conseguem dar aula de bioquímica, a verdade é essa, não conseguem porque não aprenderam direito na faculdade, porque tem limitação, eles acham difícil.
É muito complicado. Então, a ideia é essa. Por isso que eu queria ouvir vocês. Então, todo mundo que falou são pessoas que estão fazendo ou já fizeram bioquímica. Então, acho que assim, a gente pode. Ah, Cláudia! Cláudia fez. Assim, a prática dos biscoitos. Gente, a prática do biscoito é uma que vocês podem fazer com os alunos no colégio, que você mastiga o biscoito, cospe, aquela massa, né, nojenta de biscoito com saliva, não é nojenta. Que é a amilase, né, que tem na nossa saliva, ela digere o amido que tem ali, e a gente vai testar depois isso. São práticas simples. Então, eu acho que é disso que a gente precisa, né? Práticas simples. Então, o que eu vou falar com vocês agora, Luciana, o que eu vou falar com vocês agora, gente, é uma ideia, tá? É uma sugestão. Porque eu sempre gostei de culinária desde muito novinha, assim, sabe? Eu queria cozinhar sempre. Para mim, a cozinha sempre foi um laboratório. Porque não deixa de ser, né? A gente faz experimentos. Ai, que legal, Flávia, de fermentação. A gente vai fazer hoje, tá? A prática de fermentação. Só que a gente vai fazer um pão. A gente não vai fazer. O bom é que a gente faz o pão e come. Eu vou fazer um. Então, o que a gente vai fazer, gente? Vamos, né, contar para vocês aqui. Um pão. Eu simplifiquei muito a receita do pão, porque eu trabalho na escola também. Eu sei o quanto é difícil. A gente não tem, às vezes, né, um espaço adequado. E aí você pede materiais para a direção fala, ah, já vem essa aí inventar a história, né? Nem todo mundo tá disposto, né, a ajudar. E assim, para o aluno, especialmente para o aluno da escola pública, que às vezes não tem acesso, né, o pai não pode pagar um cursinho. Então, assim, a gente faz muita diferença na vida dessas pessoas, e acho que a gente tem que tentar fazer com que eles se interessem. Isso é um desafio, para mim, é um dos maiores desafios, tá? Fazer com que aquele menino lá de 14, 15 anos, porque a bioquímica, né, o conteúdo, agora mudou, né? Mas era o primeiro, segundo ano, né, essa parte. Eles são muito novos, eles acham chato, então, assim, o desafio é fazer com que eles se interessem, porque materiais para ensino, assim, que mostrem a estrutura molecular, isso já tem muita coisa, que é maravilhoso para que a gente compreenda. O desafio, ao meu ver, é fazer com que ele se interesse. A Edneide, ela fez bioquímica 1 e 2, né? Assim, gente, a prática é muito estimulante, mas, assim, no colégio, né, para quem está lá, eu sei que é difícil, não critico quem não faz, não, porque, assim, você tem que comprar do seu bolso. Né? A maioria das vezes o colégio não compra para você. Por isso que eu quis trazer o mais simples possível, o mais barato possível, porque a gente não ganha o suficiente para ficar comprando muita coisa. Então, o que que a gente vai fazer primeiro? O pão, para poder crescer, tá, gente? Então, a ideia de fazer o pão é trabalhar a estrutura de carboidratos. Só um instantinho. Estrutura de carboidratos. A gente vai fazer a fermentação. Para quem já fez bioquímica 2, ele já fez a prática de fermentação, né? Então, a gente, quando você faz o pão, você pode abordar quando a gente fala de fermentação, a gente está falando da via glicolítica toda, que é aquela via lá da degradação da glicose toda, né? E depois tem mais uma etapa, que é a fermentação alcoólica, que a gente faz lá na nossa prática. E aqui a gente vai fazer, que é o que acontece para a produção de vinho, de cerveja, né? Mas com alunos de ensino médio, a gente tem que fazer pão, não pode fazer bebidas. Então, eu separei os ingredientes. Gente, eu vou só dar uma paradinha, porque eu estou muito entupida, muito gripada. Eu tive Covid há poucos dias atrás, não estou mais com Covid, mas ainda estou meio mal. Eu vou só fechar o microfone aqui para poder ele, né, dar uma desentupida. Volto em um minutinho. Então, já separem aí a farinha de trigo. O fermento, né? As meninas mandaram uma lista para vocês. A quantidade vai variar, tá? Eu vou fazer um pãozinho bem pequenininho, porque a minha forma de pão é uma forminha pequenininha. Vou até mostrar já para vocês aqui. Essa aqui. Mas aí vocês podem, se vocês quiserem, vocês podem multiplicar, né? É igual quando a gente faz experimento no laboratório. Quem fez bioquímica 1 antes, lembra? A gente não tinha geladeira no laboratório, inclusive o Sederge é gambiarra, né, gente? É ruim, mas é bom porque prepara a gente para tudo. Porque em sala de aula é só gambiarra, a gente não tem estrutura. Então a gente vai falar aqui de maneiras de substituir as coisas, se vocês não tiverem. Então, separa aí: farinha de trigo, fermento, açúcar, água. A gente vai precisar de água.
a água para o pão, eu não sei aí como está na casa de vocês. Aqui está um calor terrível, eu estou até com o ar ligado, então aqui está friozinho. Eu vou usar uma água levemente morna, mas é levemente, tá, pessoal? E aí, açúcar, né? E sal. Deixa separado aí, que eu vou aqui desentupir e já volto. Só um instantinho. Vou mutar. Pessoal, já tô pronta aqui. Ah, já tá ao vivo, então tá. Gente, então vamos Sim, lá. tá ouvindo. Não, tá ótimo. A gente precisa. Então, a receita que eu vou fazer aqui é uma receitinha pequena. Eu sugiro que vocês façam uma receita pequena, porque é a primeira vez que vocês estão fazendo, né, gente? Aí nem é dica de biologia, não. É dica de quem cozinha mesmo, porque a primeira vez que a gente faz é meio que um teste. E essa receita aqui eu adaptei. Eu peguei uma receita tradicional de pão e adaptei. Então, como é que eu faço quando eu faço essa aqui com os alunos? E vou fazer aqui com vocês e é uma sugestão. Primeiro você faz a massa, porque demora um tempo para crescer. Enquanto a massa vai crescendo, aí a gente vai conversando com o aluno, falando, gente, por que que está crescendo? Né? Que reações estão acontecendo aqui? Quando a gente faz pão, a gente pode falar também um pouco de estrutura de proteína, falar sobre o glúten, né? Que são duas proteínas, a gliadina e a glutenina, que as duas proteínas vão se ligando umas às outras. Nesse caso aqui, desse pão, a gente não vai desenvolver o glúten, a gente não vai sovar a massa. O que eu vou fazer é tipo, vou fazer um pão como se fosse uma massa de bolo, só que mais consistente, mais durinha. Eu vou mostrar para vocês a textura. Porque eu não sei, né, se todo mundo que tá aí tá acostumado a cozinhar, a fazer bolo. Algumas pessoas eu conheço, sei que sim, né? Outras não. Porque assim, a ideia é não te dar trabalho e não sujar muita coisa em sala de aula. Porque sovar massa, gente, vai farinha para tudo que é lado, suja a sua roupa. Os alunos adoram, mas eles ficam imundos. Aí depois, né, às vezes vem pessoal da escola reclamar que tá sujando os alunos, tá todo mundo cheio de farinha. Essa aqui não faz sujeira e é muito fácil, muito rápida. Então, peguei aqui um recipiente. Eu vou fazer da seguinte maneira. Eu vou usar uma xícara de farinha de trigo. Essa xícara aqui, gente, é aquela xícara padrão da culinária. Ela tem 240 ml. Mas se você não tiver uma xícara padrão, usa a que você tiver, porque vai dar certo, tá? É uma receita muito adaptada, gente. Isso aqui é muito assim para todo mundo conseguir fazer, inclusive os alunos. Porque é muito simples. Eu vou colocar a farinha aqui. Eu vou usar a farinha branca, tá? Uma farinha normal. Essa aqui, gente, não estou sendo patrocinada pela Dona Benta, porque é a farinha que eu tinha aqui. Qualquer uma. Só não pode farinha com fermento, porque o fermento que vem aqui na farinha é um fermento químico, né? Não vai dar certo. Tem que ser farinha sem fermento. Você pode, se você quiser incrementar, usar até 25% do seu volume, sei lá, até um quarto de xícara, mais ou menos, de uma outra farinha, por exemplo, uma farinha de trigo integral, ou fubá, né, fazer alguma coisinha diferente. Essa receita é muito adaptável. Eu vou usar um pouquinho de nada, muito pouquinho mesmo de fubá, só para dar uma corzinha, sabe? Dar um sabor diferente. Botei aqui, ó, tá vendo? Tem menos de um quarto de xícara. Nessa receita aqui, você não pode colocar mais de um quarto de outra farinha, porque nós não vamos sovar a massa.
quando a gente não sova a massa, né, não fica lá sovando, ela tende a ficar dura. Então, eu vou compensar o fato de não sovar aumentando muito a hidratação, a quantidade de água na minha massa. Porque quanto mais água, mais fofinho o seu pão fica. Então, o ideal é que você não coloque muito outras farinhas. O fubá, por exemplo, ele é uma farinha integral de milho, ele não tem glúten. E o glúten, gente, ele dá uma elasticidade, né? O glúten realmente, eu não posso comer glúten, né? Porque eu sofro, mas ele realmente faz uma diferença na textura da massa impressionante. Então, eu coloquei só um pouquinho aqui do fubá. Vou completar a minha xícara com a farinha. Se vocês tiverem qualquer dúvida, gente, por favor, falem com as meninas aí da organização, escrevam para que elas mandem para mim, tá? Para mim também é um desafio fazer uma oficina em que eu não estou vendo os participantes. Eu nunca tinha feito dessa forma. E essa oficina é super prática. E eu acho que a gente pode fazer depois, né, em um outro momento, ela presencial no polo, porque aí todo mundo come junto. Ai, Marisa, eu também gosto. Fazer pão, pizza, tudo que é massa eu amo, gente. E acho que para os alunos é muito legal. Eu fiz uma vez um pão com linguiça em sala de aula. A gente levou A Luciana também gosta. A gente levou um forno elétrico para a sala de aula, sabe? Aqueles forninhos. Aí ele veio a forma, a gente assou o pão com linguiça. Nossa, foi uma felicidade. As outras turmas queriam entrar na sala para comer, mas não dava, né, gente? Porque era pouquinho. Então, assim, eu acho que é, com o tempo a gente consegue atingir o objetivo, que é fazer o aluno prestar atenção e gostar, né? O adolescente ficar empolgado ali com a comida. Então, gente, aqui, ó, enchi minha xícara, tá? Vou colocar aqui no recipiente. Estou sujando tudo aqui de farinha. Mas acontece. Então, primeiro vou colocar todos os ingredientes sólidos, tá? Então foi uma xícara de farinha. E se vocês quiserem, pode colocar um pouquinho assim, de farinha de aveia, ou da aveia em flocos. O que vocês quiserem colocar, gente. Só não coloca muito, tá? Então vamos lá. Agora eu vou colocar açúcar. Gente, para que ocorra a fermentação, né? A gente precisa do açúcar. O açúcar, ele é um alimento para o fermento, que é a levedura. Quem já fez bioquímica 2 fez isso, né? Então, eu vou usar meia colher de sopa de açúcar. Eu estou usando a colher medida aqui. Mas assim, gente, se vocês não tiverem uma colher medida, não tem problema. A quantidade que vocês colocarem vai dar certo. Só não pode colocar muito pouquinho. Inclusive, eu estou colocando muito aqui, tá? Porque eu quero que seja rápido. Então, para eu acelerar a fermentação, eu estou colocando um pouco mais de açúcar. Vou colocar uma água levemente morninha. Mas primeiro vamos aos sólidos. O fermento, gente, eu estou usando o fermento, aquele fermento biológico seco, que vende no mercado, uns sachês. Então, estou usando esse. Eu vou colocar uma colher de chá de fermento. Mas se não tiver a colher de chá. Então, Edneide, eu não fervi a linguiça porque eu assei ela, entendeu? Quando eu fiz o pão com linguiça, eu cortei ela em pedacinhos pequenininhos, coloquei. Eu vou explicar depois para vocês no final. Inclusive, eu fiz um pão ontem, igual a esse aqui que eu estou fazendo hoje. Esse eu não vou fazer recheado. Então, o amido de milho, ele não tem glúten, né? Que é a famosa maisena. Se você quiser colocar amido de milho aqui, Yasmin, você vai ter que colocar bem pouquinho, tá? Faz igual eu fiz com o fubá, coloca só um pouquinho. Porque para fazer pão sem glúten, gente, para substituir a farinha de trigo, a gente tem que usar um mix de farinhas. Não funciona se eu colocar só maisena, ou só farinha de arroz, ou só o polvilho, né? Que é aquele de pão de queijo. Se vocês quiserem, eu até posso mandar para vocês essas receitas sem glúten depois, porque eu tenho, porque eu não posso comer glúten. Mas só maisena não dá certo, infelizmente. Então, tô pegando aqui, gente, olha, uma colher de chá do fermento, né, que é o pozinho. Se vocês tiverem aquele fermento de padaria, que ele é uma pastinha, sabe, aquele que você compra por peso, pode usar ele também que vai funcionar. Pega também, pega um pouquinho, né, pega mais ou menos, aí você pega uma colher assim, arranca um pedacinho e coloca. Isso, a prática de garrafa com bexiga, a gente pode fazer inclusive ela junto com essa aqui. Porque aí essa de garrafa com bexiga, a bola vai enchendo, né? Então eles vão vendo a produção de CO2. E nesse aqui, eles vão ver a produção de CO2
conforme o pão vai crescendo. Então dá para fazer as duas ao mesmo tempo. Faz uma, né, com a bexiga lá e faz essa aqui, que tem a vantagem que a gente come, né, no final do experimento, todo mundo come. Então, pessoal, já coloquei farinha, açúcar, fermento. Se alguém tiver perdido e não estiver acompanhando, por favor, coloquem no chat, falem com as meninas, tá? Então, agora eu vou colocar um pouquinho de sal, mas é pouquinho mesmo, tá, gente? O sal é quanto, o quanto vocês quiserem. Eu vou colocar, sei lá, só uma pontinha de colher, assim, bem pouquinho. Só pra dar gosto, né? Sem sal, eu acho que não fica legal, não. E agora eu vou misturar todos esses ingredientes, que são os meus ingredientes sólidos. Tá tudo espalhado aqui, eu vou deixar homogêneo com a colher mesmo, gente. Eu pensei isso aqui pra, que é pra fazer em sala de aula. E quem já esteve em sala de aula sabe que não dá tempo, que tem que ser tudo muito prático. A gente vai misturar grosseiramente, tá? Não é uma mistura, é só pra quando você colocar os sólidos facilitar a sua vida aqui. Eu tô misturando, ó, porque aqui é meio difícil de mostrar. Tá mais ou menos homogêneo. Então agora eu vou colocar a gordura. Pode ser o que vocês quiserem. Manteiga, margarina, qualquer tipo de óleo vegetal. Pode ser azeite, óleo de coco, o que vocês tiverem aí. Eu escolhi usar o azeite, porque ele é líquido, né? Até tem um pouquinho de óleo de coco aqui, mas ele não tá tão líquido. Eu vou usar um azeite. E aí, gente, é bem pouquinho. Mas como a gente tá adaptando a massa aqui, para não sovar, se eu aumento o teor de gordura, eu deixo ela um pouco mais fofa. Então, normalmente, para essa quantidade aqui, eu usaria uma colher de chá de azeite. Mas como eu não vou sovar, eu vou colocar aqui umas duas, sabe? Para deixar ela mais fofinha. Ou você pode jogar de olho. Se vocês aí que falaram, ah, eu tô acostumada a fazer pão, vocês já têm a noção, né? Pega e joga aí o quanto, só não joga demais, né? Porque senão o pão muito gorduroso, o crescimento dele também não é tão legal, não fica tão bom, sabe? Interfere, o excesso de gordura interfere um pouco na massa. Então, joguei aqui o meu azeite, vou colocar um pouquinho de água morna, e aí tem aquela coisa, né? Em sala de aula, como é que eu consigo água morna? Às vezes não consegue, vai ter que usar a água que tiver. Às vezes eu esquento no micro-ondas, né, da sala dos professores. Aqui eu trouxe já, eu já deixei ela morna numa garrafinha térmica, que é uma opção também, né? Você leva a sua aguinha morna numa garrafa térmica, porque não tem essa questão de ter que esquentar na sala, porque não tem onde esquentar, né, gente? Mas é morna mesmo, tá, pessoal? As leveduras, a temperatura ideal para elas é entre 37 e 42 graus. Então, se você coloca uma água muito quente, você começa a causar problemas. Inclusive, é uma discussão que pode ser feita com os alunos, né? A gente vai falar, gente, eu estou usando células, né? A levedura aqui são células. A gente chama de fermento biológico porque é vivo. Se eu dou um choque, se eu coloco uma água muito quente, eu posso matar, posso inativar elas. Se eu colocar uma água muito fria, não tem problema. Funciona com temperatura ambiente. É, no calor do rio, é porque eu tô com o ar ligado, gente. Eu trapaceei aqui, porque tá muito calor. Mas, às vezes, em sala de aula, você tá com ar-condicionado também, aí vai demorar, entendeu? Mas funciona. A temperatura baixa só faz com que as reações aconteçam mais lentamente. As reações bioquímicas lá da fermentação. Então, vamos lá. E o ideal também é não dar choque térmico, tá? Se a sua levedura tá gelada, tá na geladeira, você joga ela aqui, joga uma aguinha morna, isso não é bom. Algumas até ficam inativadas. Então, o ideal é, pega o seu fermento, já deixa a temperatura ambiente. Que, né, como o Lucas falou, no Rio de Janeiro, geralmente é um inferno, né? Mais de 35 graus. Eu tô com a minha água aqui levemente morninha. Eu não tô usando termômetro aqui, porque, né, a gente não tem termômetro. Eu vou colocar um pouquinho, gente. E a água é o seguinte, vai colocando aos poucos e vai mexendo. Por quê? Não tem uma medida padrão pra água. Porque varia de acordo com a marca da farinha que você tá usando, com as adições que você fez. Assim, eu coloquei fubá, né? Alguém falou que ia colocar maisena. Pode colocar um pouquinho de farinha de aveia, varia de acordo com a umidade do ambiente, tudo isso influencia. Então, você vai jogando água aos pouquinhos e vai mexendo. A gente quer que essa massa fique líquida, não líquida aguada, sabe? Ela vai ficar pastosa, tipo um mingau grosso. Eu vou mostrar pra vocês, eu coloquei aqui um pouco de água, já comecei a mexer. E aí vai colocando aos pouquinhos, pra você, assim, né, não perder a mão, colocar água demais.
e ficar muito líquido. Se ele ficar muito líquido, não é que não vai funcionar, ele vai funcionar. Só que quando você for assar, ele cresce e dá uma murchadinha, sabe? Não fica tão bonito. Tô colocando água aqui. Essa minha garrafinha aqui tem 200 ml. Eu acho que eu não vou usar tudo, tá? Para uma xícara de farinha aqui que eu usei, sendo uma pequena parte com fubá. Eu vou mostrar para vocês como é que tá ficando. Tá assim, gente. Tá uma maçaroca. E eu tô mexendo aqui. É que eu não tenho como ficar mostrando enquanto eu mexo. Infelizmente, o ângulo da câmera aqui não favorece. Eu acho que a minha já tá chegando no ponto. Tá assim, tá vendo? Ela não tá muito líquida, mas também não tá naquele ponto de você sovar. Ela tá grudenta. É essa a palavra. Deixa eu levantar aqui. Vou tentar botar mais perto da minha cama assim. Levantar assim. Tá pastosa. Então, é esse ponto que a gente quer, basicamente. Então, vou dar uma mexida boa aqui. E agora, gente, essa massa aqui, ela é uma massa muito genérica, né? Ela não tem muito gosto. Vocês podem colocar o que vocês quiserem. Pode colocar um pouquinho de alho. Eu até separei para fazer, né, essa massinha, um pouquinho de alho e orégano. E aí vocês podem fazer o que vocês quiserem. Podem fazer tipo um pão de pizza. Bota uns pedacinhos de queijo na massa. Tudo que a gente vai adicionar de sólido, assim, né, de sabor, a gente adiciona depois que já mexeu, depois que ela já tá assim. É mais fácil trabalhar dessa forma. E aí, né? Ou então, se os alunos quiserem levar alguma coisa, qualquer coisa, pode colocar que funciona. Eu vou colocar só um pouquinho aqui de orégano e alho frito, para dar um gosto. Tem umas sementinhas também. Isso aqui é, não sei se dá para vocês verem. Bem, é um mix de sementes. Tem gergelim, linhaça. Vou colocar só um pouquinho. E você pode jogar por cima para o seu pão ficar bonito. Gente, isso aqui é. Façam como vocês quiserem. Que funciona. Essa massa aqui é bem coringa. Dá pra fazer meio doce. Se você quiser fazer com uma pegada assim mais adocicada, de repente um pão recheado com passas. Aí coloca um pouquinho mais de açúcar na massa, né? Ao invés de. Eu coloquei meia colher de sopa. Eu colocaria, sei lá, duas ou uma e meia. Pode fazer um pão gourmet com castanhas picadinhas. Tudo com essa massa. Ela é uma massa coringa. Então, eu tô usando uma forma aqui, gente. Só que ele tem que ser colocado numa forma de pão ou pode ser numa forma de bolo. Porque é uma massa líquida. Ela vai pegar o formato, né, do recipiente que você colocar. Como a minha não é antiaderente, eu passei uma camada fininha de azeite aqui para tentar fazer com que o meu pão não grude muito na hora que eu for retirar da forma. Então, eu vou colocar a minha massinha aqui. Vou mostrar para vocês como que ela vai ficar na forma. E aí a gente vai. E a minha ideia, assim, como é que eu faço isso no colégio? Eu mostro para eles, né? A gente vai colocar o pão para crescer e eles ficam naquela expectativa, né? De ver se está crescendo, como é que tá. E enquanto isso a gente vai conversando do que está acontecendo aqui. Porque demora, né, gente? Até quando a gente fez no laboratório, Bioquímica 2, né? Tem aquela prática de fermentação, a gente também usa esse modelo. A gente já chega fazendo e depois explica a teoria do que está sendo feito. Eu vou dar uma espalhada aqui na minha massa. Eu acho que eu poderia ter usado até um pouquinho mais, sabe? De massa para essa forma, para esse tamanho de forma. Mas ficou, olha só, gente, tá assim. Se eu virar muito, ela entorna. Tá vendo? Ficou assim, um pouco mais de um dedo aqui. Tá mais ou menos até que assim, na minha forma. É, Lucas, então, a garrafa térmica, eu desenvolvi essa ideia porque eu trabalhei num local que o pessoal não tinha muita boa vontade. Eu já trabalhei em alguns colégios, né? E não tinha muita boa vontade. Falava, ah, vai ficar esquentando coisa na sala dos professores. Falei, boa, é pra dar aula. Então, assim, gente, quando a gente pode ter um pouco de autonomia, né? De não ficar tendo que pedir as coisas, é a melhor coisa que tem. Então, eu levava. Eu não usei os 200 ml, não, tá? Usei um pouquinho menos. Aí você já bota na temperatura que você quer, já leva, não depende de nada. Então, o nosso pão tá aqui do ladinho, tá? Ele tá crescendo, ele tá aqui pra crescer. Enquanto isso, gente, eu vou mostrar pra vocês um material que eu desenvolvi. E eu, normalmente, é um livro, ele ainda não está publicado, ele tá na versão final, mas não tá publicado porque
Tem a questão burocrática. Eu escrevi esse livro durante o mestrado. É formante aderente a tudo. O pessoal tá falando que, gente, é. Só que a minha formante aderente, ela é grandona, sabe? Aí eu preferi fazer uma versão menorzinha aqui. Uma formante aderente é a melhor coisa que tem, se vocês tiverem, mas também não fiquem gastando dinheiro para comprar coisa assim, né? A minha ideia é mostrar assim que a gente pode fazer com o que a gente tem. Se não tiver um fermento, usa o outro. Eu usei aqui o açúcar demerara, isso funciona com açúcar branco, com açúcar mascavo, com mel, melado de cana. Só não pode ser adoçante. Tem que ter a sacarose, né? A gente precisa da glicose lá, dos carboidratos. Então, gente, eu vou mostrar aqui para vocês. Acho que as meninas vão botar a tela, né? Para compartilhar. Ou já tá compartilhando. Só um instantinho aqui o meu mouse. Às vezes ele para. Eu vou mostrar aqui pra... É, gente, meu mouse está em greve aqui. Vamos lá. Então, eu vou mostrar para vocês o livrinho, né? Vou colocar ele aqui na tela cheia. Eu vou mandar. Eu posso mandar para vocês, caso vocês tenham interesse. Como eu fiz mestrado profissional, a gente no mestrado é obrigado a desenvolver um produto. Então, assim, alguns colegas fizeram jogos didáticos. Teve um pessoal que fez uma sequência didática sobre botânica, muito interessante mesmo. Então, eu escolhi escrever um livro. Eu escrevi esse livrinho aqui, né, que é Atividades Práticas para o Estudo das Biomoléculas, mas é tudo com comida, então tem muitas receitas. Esse livro vai estar aqui, não está publicado, então tem uma página aqui para ficha catalográfica. Tem que esperar o UERJ fazer o ISBN, né, para mim. Assim que estiver pronto, caso vocês queiram, eu mando o PDF. Gente, peraí, o que aconteceu aqui? Acho que eu fui para a última página. É, mas eu vou sair. Eu estou apresentando direto do Canva. Ah, socorro. Vamos lá, agora vai. Tá. Então, assim, tem um sumário e eu vou mostrar para vocês algumas receitas e como que eu propus que isso seja utilizado, né? Prefácio, aí eu falo, eu apresento um pouquinho, né, da ideia, por que surgiu essa ideia de fazer. Então, a gente vai fazer aqui desse livro a margarina, que é saudável, assim, é muito menos pior do que a outra que a gente compra. E a gente vai fazer o pão, só que eu tô, o pão artesanal, né, que é essa receita aqui da página 35. E vai fazer também o omelete, para falar de desnaturação proteica. Então, vou passar aqui, só para mostrar de forma geral, né, o livro. Então, essa aqui a gente vai fazer agora, depois do pão, que é a margarina, para falar de estrutura de lipídios. Então, só eu vou pegar. Ah, tem o brigadeiro é legal. Gente, essa aqui, depois, se vocês quiserem fazer com os alunos, eu fiz usando o micro-ondas. A gente faz o brigadeiro tradicional, o brigadeiro gourmet. E eles comem, então assim, eles ficam muito emocionados só com a possibilidade de comer o brigadeiro, né? E quando eu apliquei, eu tive um resultado muito bom. Eu nunca tinha tido uma turma tão interessada em aprender estrutura de sacarose, de amido. Eles ficaram numa felicidade, que é o brigadeiro gourmet, quando você morde, fica a marca dos dentes, né? Como esse aqui. E o brigadeiro tradicional, não, ele estica, porque carameliza. Mas eu não vou fazer essa receita com vocês hoje, porque nem daria, sabe? Então, tem vários aqui. Chegar lá no pão aqui. Aqui a receita do pão. Essa receita aqui foi uma receita que eu adaptei, tá? Aqui eu tô apresentando uma quantidade muito maior, inclusive. Essa aqui eu fiz com sova, tá? Essa aqui do livro. Mas agora eu tô já apresentando pra vocês uma outra versão que não tem que sovar, gente, porque é prático, né? A gente tem que pensar em tudo mais fa pra facilitar a vida do professor, que já não é fácil. Então, aí a ideia, né, do livro é essa. Eu apresento a receita, explico detalhadamente, né? E aí a gente vai falando aqui, né? O que a gente pode trabalhar quando a gente faz o pão, né? Se vocês escolherem fazer sovando, claramente você percebe a mudança da textura. A massa vai ficando mais leve, mais fofinha. Você sente isso com as mãos. Então, aqui é o processo que a gente chama de desenvolvimento do glúten. Se vocês tiverem um espaço legal, dá para fazer assim também? Né? Tem que levar um sabonete lá para todo mundo lavar a mão, e os alunos colocam a mão na massa. Mas aí depende da quantidade de alunos que vocês têm. Então aqui a gente consegue falar um pouquinho sobre proteína, né? Que elas vão se ligando, as proteínas do glúten vão formando ligações cruzadas, formam uma rede. E essa rede, ela ajuda a prender o CO2 que é produzido ali durante a fermentação. É por isso que o pão sem glúten também fica mais fofinho, né? Porque essa rede segura o ar ali dentro.
o nosso, no caso, a gente não desenvolveu o glúten. Então, o que que eu fiz aqui? Compensei, aumentando muito a hidratação e aumentando também a gordura total, né? Na minha massa, para que fique um pão fofinho, né? Para o aluno comer. Então, assim, quando a gente faz o pão, a gente pode falar sobre as leveduras, dá para abordar um pouco dessa questão, né? Que são fungos unicelulares. E aí, se tiver um microscópio, perfeito, eles podem olhar. Ou então, se não tiver microscópio, a gente mostra uma foto, né? Pega no Google uma foto de levedura e mostra. Aí a gente pode falar: olha, ah, é um fungo, ele tem uma parede, ele é um organismo facultativo. Se tiver oxigênio, ele vai fazer vai seguir toda a via aeróbia, né? Vai fazer a via glicolítica, e aí o piruvato entra na mitocôndria, vai ter o ciclo de Krebs, vai fazer a fosforilação oxidativa, porque energeticamente essa via produz mais ou menos 32, 34 ATPs para cada molécula de glicose. Na fermentação, a gente só produz 2 ATPs, né? Então, assim, é uma diferença muito grande energética e o organismo, assim, se tiver oxigênio, ele vai usar. Então a gente pode discutir isso também com eles. E falar, né, que a gente aqui é uma fermentação alcoólica, é a mesma coisa do vinho, da cerveja. E discutir por que que não tem álcool no pão, né? Que é para eles terem essa sacação de que vai ao forno, por isso o álcool evapora. Mas não evapora, não necessariamente evapora 100%. Gente, eu tô passando rápido aqui. Se vocês tiverem perguntas, eu vou ter que parar de compartilhar a tela para ver, mas podem fazer perguntas. Porque assim, a maioria que está aqui já fez bioquímica, vocês já viram. A ideia não é ser uma aula teórica, só apresentando ideias para vocês, né? Assim, a questão da comida com álcool, né? Tem comidas flambadas. Essa aqui, o álcool está sendo produzido, está fermentando. Mas tem comidas flambadas em que a gente adiciona álcool, né? Quando você faz um risoto, você coloca vinho também. E a gente pensa às vezes assim: ah, o álcool evapora todo. Não evapora todo, tá? Tem essa tabela aqui que mostra o quanto de etanol continua dependendo do método de cozimento. Então, se você for fazer uma comida que leve álcool, né? Às vezes tem algumas comidas que a gente coloca uma linguiça caramelizada na cerveja preta. Espetacular. Posso dar a receita para vocês depois. Então, fica um pouco do álcool ali. Se for para uma criança ou para alguém que toma alguma medicação, não pode consumir álcool, tenha um cuidado. No caso do pão, gente, a quantidade de etanol é pequena, já vai evaporando, né? Até um pouco aqui durante a fermentação. Como vai ao forno, evapora quase tudo, né? Então não tem problema. Mas é mais uma coisa que a gente pode abordar com eles enquanto a massa está crescendo. E aí, tá falando, né, gente? A massa está aumentando o volume. O que que está acontecendo aqui? Né? Eles provavelmente vão falar: ah, tem ar, mas qual é o ar? Como que esse ar está sendo produzido? E aí tem essa. A gente pode fazer toda essa abordagem, depende da turma, né? Eu, quando faço essa aula, eu primeiro faço a parte teórica com eles para que eles saibam, que eles entendam, até para relembrar, né? Assim, tá produzindo CO2, mas de onde vem o CO2, né? A molécula de piruvato, ela tem três carbonos. A fermentação alcoólica produz o etanol, que é o álcool etílico, que tem dois carbonos, e o outro carbono, ele vira CO2, né? E o CO2, ele é um gás, então ele é levinho, ele vai subindo. Ele tende a subir aqui na nossa massa. Só que uma boa parte dele fica preso dentro da massa. E é isso que faz com que o nosso pão fique fofo. Então, assim, é uma discussão que é muito, muito simples para que eles entendam. E a ideia de verdade é motivar, né, os estudantes. Se vocês quiserem fazer a massa sovada, dá para falar de proteína também, mas aí depende da estrutura que a gente tem, né, pessoal? Eu vou tirar da tela cheia para a gente fazer agora a margarina, tá? Para comer com o pão. Vou voltar para lá. Eu acho. Voltou, voltou. Então, assim, são sugestões. Peraí. Eu tô lendo aqui no chat só para ver se alguém. Gente, se vocês tiverem perguntas, coloquem, tá? Vamos lá. Eu vou fazer agora a margarina, tá? A margarina mais saudável. Então, gente, quando a gente. Lipídios, essa parte de lipídios. Ai, faz sim, gente, as crianças adoram e não tem nada perigoso, Tatiane. E é muito legal, gente. E assim, para sovar a massa, gente, a gente acha que dá trabalho. Eu vou mandar o livro então para vocês, porque ele é um livro que é um livro de receitas, mas ele é voltado para professores de biologia, para ajudar a dar aula disso, né? E para ajudar a motivar os alunos. A minha ideia aqui toda foi voltada para a questão da motivação, aproveitando essa coisa afetiva da comida, né? Que todo mundo gosta, gente. Essa aula do brigadeiro, acho que eu nunca dei uma aula em que eles ficaram tão felizes.
tão empolgados. Eles já chegaram lá falando do brigadeiro, contaram para a escola inteira, assim, foi maravilhoso. Tá lendo aqui? É, então, Marisa, desnaturação proteica é um assunto, assim, que a gente trabalha o tempo todo na cozinha, né? Porque se você cozinha, você está aquecendo, aí tem a desnaturação térmica. A gente pode fazer desnaturação mecânica, que é a que eu vou fazer aqui com vocês. Tem vários tipos de desnaturação. Iogurte, quando a gente faz iogurte, a gente pode fazer com os alunos, tá? Dá pra fazer, gente. Com leite, tem no livro lá, depois eu mando pra vocês. Porque tem as proteínas do leite. Obrigada, Jennifer. Presencial, gente, muito presencial, a gente tem que fazer um que parece mágica, tá? Que é mousse de chocolate com água de grão de bico. Gente, funciona, porque mousse de chocolate, ela leva clara de ovo, que tem proteína, e a gente bate a clara, e bate muito, né? Pra fazer uma desnaturação mecânica. Então, a clara, que é aquele gel transparente, a clara crua, ela fica branca, opaca e fica levinha, né? Eu vou explicar um pouco disso hoje aqui pra vocês, porque a gente vai fazer omelete. Se você faz isso com a água do cozimento do grão de bico, que também tem muita proteína, fica igualzinho, gente. É muito impressionante. E aí é sem ovo, né? Pra quem tem alergia ao ovo. Ou é vegano. E é uma comida de reaproveitamento. Porque, assim, a água do grão de bico, se você vai fazer uma salada de grão de bico, você não usa água pra nada. Ela vai fora. Não, nessa receita a gente reutiliza. Coloca chocolate meio amargo. Pode botar raspinha de laranja. Né? Fica gourmet. Super gourmet a receita. Mas aí, pra fazer no colégio, teria que ter uma batedeira ou levar, né? Ou botar os alunos, né, pra ficarem batendo, porque adolescente tem muita energia, né, tem muito ATP. Eles podem bater também. Então vamos fazer lá, gente. Aqui eu coloquei o leite de soja em pó ou extrato de soja, né, que eu tinha colocado lá na descrição. Dá pra comprar a granel nessas lojas, tipo Casas Pedro? Eu comprei nas Casas Pedro. E aqui, gente, a medida que eu vou passar pra vocês é a mesma quantidade exata de leite de soja em pó, água do grão de bico, gente. Tem um monte de artigo publicado sobre isso. Eu aprendi isso com uma amiga que é vegana. Então, ela me ensinou, eu achei muito interessante. E aí, quando eu comecei a fazer um levantamento bibliográfico, né, no meu mestrado, eu estudei muito sobre isso. Química de comida, processo de produção industrial. Eu vi que tem artigos publicados, o nome é Aquafaba. Aquafaba vem de água, faba de grãos, né? Aí, tecnicamente, dá pra fazer com ervilha, com feijão, só que esse aí tem um gosto forte, não vai rolar. O grão de bico, como ele tem um gostinho neutro, né? Não tem muito gosto na água. Aí a gente saboriza, né? Eu coloco raspas de laranja, chocolate. Pode colocar outras coisas. Você pode colocar uma essência de baunilha, de menta, pra fazer de chocolate com menta. Ah, gente, dá pra fazer muita coisa. E aqui a gente vai trabalhar, então, com o leite de soja em pó ou extrato de soja, porque, gente, leite, a gente sabe que leite é de mamífero, né? O leite de soja, leite de coco é uma maneira de falar, mas não tem problema, pode chamar de leite, eu acho isso uma bobagem, né? Assim, chama do que quiser. É isso, tá aqui. Então, são as mesmas quantidades. Eu usei esse copinho aqui, que é um copinho de dose, né? Eu botei aqui um copinho de leite de soja em pó, vou colocar um copinho de água e um copinho de gordura. E aí, o que eu vou fazer aqui para usar de gordura? Eu vou colocar meio e meio, azeite e óleo de coco, que tá aqui. Por quê? O óleo de coco tem que estar líquido, tá, pessoal? Se tiver sólido, não vai funcionar bem aqui, não. O que eu quero aqui? Eu quero mostrar para eles que a gente sabe que óleo e água não se misturam. Isso, né, já tá claro para todo mundo. Para eu conseguir misturar óleo e água, tofu de grão de bico, nossa, Yasmin, deve ser bom, hein? Para misturar óleo e água, eu tenho que ter uma substância capaz de se ligar tanto à gordura quanto à água. A gente estuda isso um pouco em Bioquímica 1, quando fala de substâncias anfipáticas, né? Que são, tipo, detergente. Para a gente lavar a louça, aquela louça super engordurada, a gente precisa adicionar ali uma substância que seja, tenha dois polos, né? Se consiga se ligar à gordura, mas ela tem que conseguir se ligar à água para quando a água passar, levar a gordura embora. E esse é o princípio, basicamente, de shampoo, sabonete, tudo que vem para limpar, para tirar a gordura. E é muito usado na indústria alimentícia também o emulsificante. O sorvete, ele não fica congelado igual ao gelo, uma pedra, porque tem muita gordura no sorvete. Mas ele é homogêneo.
Você olha e tá aqui, né? Aquela coisa linda, perfeita ali, tudo juntinho, porque tem emulsificante. A maionese também tem emulsificante, porque ela tem muita gordura e tem água, mas, né, tem uma textura homogênea. Então, esse experimento aqui dá pra gente falar sobre mistura homogênea, mistura heterogênea, fases, né, diferenças de fases, que é um pouco mais da pegada da química, né? Sistema homogêneo, sistema heterogêneo, que é diferente de dizer que só tem uma substância, né? Água e gelo é um sistema heterogêneo, tem duas fases, mas ele é uma substância só, é puro. Aqui no caso nós vamos usar três substâncias diferentes e vai ficar tudo homogêneo. E aí, uma coisa que a gente pode aproveitar para trabalhar com essa receita é o ponto de fusão dos lipídios, porque a gente vai bater aqui e ele vai ficar molinho. Aí, se eu coloco na geladeira, ela vai endurecer. Então, a gente pode trabalhar essa questão de como a temperatura influencia no, na estrutura lipídica. Se a gente abaixa a temperatura, ele fica mais firme, que é uma coisa que intuitivamente a gente já sabe, né? Você coloca a manteiga na geladeira, ela fica dura. Você deixa na temperatura ambiente, ela fica mais molinha. Assim como óleo de coco. Então, assim, dá para trabalhar isso. Trabalhar essa questão dos emulsificantes, né? Da molécula anfipática, da importância disso até na indústria alimentícia. E se vocês quiserem, a gente pode fazer. Eu fiz assim, quando eu fiz em sala de aula, tá? Eu fiz uma receita com azeite, só azeite, de gordura. A outra, metade azeite, metade óleo de coco. E a outra só com óleo de coco. Eu fiz três receitas pequenininhas, né? Dessa margarina. E aí, a gente discutiu também a diferença dos diferentes pontos de fusão, o que que influencia no ponto de fusão de um lipídio, o tamanho da cadeia, o grau de insaturação. A gente pode entrar nesses detalhes com essa receita que é muito simples. E aí, você pode fazer as três ou pode fazer duas. Em questão de sabor, eu prefiro meio a meio, com metade de azeite e metade de óleo de coco sem sabor, tá, gente? Porque senão fica esquisito misturar azeite com o óleo de coco, ele tem um sabor muito forte. Se eu misturo o azeite com o óleo de coco, que tem aquele gosto de coco, eu acho estranho. Então, eu tô usando aqui um óleo de coco sem sabor. Vou botar mais ou menos meio a meio aqui no meu copinho e vou mostrar pra vocês como é que fica. Então, eu não vou dizer a quantidade, só te digo assim, é exatamente a mesma quantidade. Aí você escolhe se vai fazer uma colher de sopa, fazer só um pouquinho. Vou pegar meu óleo de coco aqui. Essa receitinha é muito simples e dá pra gente abordar bastante coisa. E se tem um tema que é um pouco negligenciado no ensino de bioquímica, é o lipídio, né? A gente estuda muito proteína, carboidrato e a gordura acaba ficando meio de lado. Até porque o metabolismo de lipídios é mais complexo, a gente não dá isso no ensino médio, a gente só fala de estrutura mesmo. Então aqui tá o meu pozinho, né? Vou colocar aqui a gordura. E vou colocar um copinho de água. E vocês vão ver que fica tudo heterogêneo, fica bem esquisito, mas a gente vai misturar e vai emulsificar. Porque o leite de soja, ele tem uma molécula chamada lecitina de soja. A lecitina, ela funciona como um emulsificante. Tem lecitina também na gema do ovo. É por isso que a maionese, né, ela usa a gema como emulsificante. A maionese leva bastante ovo em geral e gordura. Então, gente, aqui vou colocar água. E é assim que você coloca, é meio assustador o cenário. Você fala, cara, isso não vai dar certo, tá? Olha só. Tá muito heterogêneo. Tem assim, pedacinhos de leite, água, o óleo boiando em cima. Você fala, cara, isso aqui tá esquisito. Mas não tá, viu? Vai funcionar. Tá esquisito sim, mas vai dar certo. Eu tenho um mini fouet aqui, vou bater com ele. Mas, gente, dá pra fazer com garfo, com batedeira, com mini processador de alimentos. Eu já fiz com processador, funciona no liquidificador, como vocês quiserem. Mas como a ideia é apresentar opções, né, para fazer em sala de aula, em geral você não vai ter um liquidificador para levar equipamento, né, também ficar levando peso. Então eu vou fazer assim, tá? Eu vou começar misturando aqui. E confiem, gente, vai funcionar. Vou botar aqui para que vocês vejam. A minha água que eu usei era o restinho de água que estava ali na garrafa térmica, então ela está levemente aquecida, então inicialmente vai ficar mais líquido aqui, tá? Mas aí tem que bater, tá, gente? E essa etapa aqui de bater, eu acho que vocês podem até pedir para os alunos fazerem. Eles gostam. É
Eu acho que o meu potinho tá meio pequeno, tá espirrando para fora aqui, mas tá indo. Tá vendo que já não tá mais aquela coisa esquisita, toda fragmentada, já tá mais homogêneo? Batendo aqui. Ainda não tá muito homogêneo, não, tem que bater mais aqui. Tô sujando tudo, gente. Eu não sei se está todo mundo fazendo junto. Depois contem aí para as meninas. Coloquem aí se vocês estão conseguindo fazer, se vocês vão fazer depois. Eu posso mandar por escrito também, né? As receitas. Eu já tinha mandado os ingredientes, a gente falou aqui, mas se vocês quiserem, eu posso escrever, fazer um arquivinho em PDF e mando para o pessoal da comissão. Não, Marisa, essa aqui é a margarina, tá? Que é a margarina que a gente faz. A margarina que a gente compra, se você olhar o rótulo da margarina que tem no mercado, vai ter lá bastante água e bastante gordura. Mas a margarina, ela é homogênea, né? Ela não tem duas fases separadas, assim como a maionese, o sorvete. Então, o que eles fazem para que a gente consiga ter essa textura homogênea? Colocam emulsificante, para que a água e o óleo consigam interagir de maneira que não fique com duas bandas, sabe? O iogurte que eu fiz com os alunos, eu comprei um iogurte já pronto, porque tem ali, né, os lactobacilos, e coloquei no leite morno. Então, na verdade, eu só estava reproduzindo. É como se eu fizesse um meio de cultura para aquelas, para os lactobacilos. Eu peguei aquele que está ali pronto, mas tem uns macetes. Eu posso passar também para vocês. Gente, aqui, olha como é que tá. Olha a diferença. Olha aqui a textura, sabe? Já tá uma coisa muito... Peraí que eu tô... Já tá com uma carinha mais ou menos de margarina mole. Eu vou botar essa aqui lá na geladeira. É claro que na sala de aula, às vezes, a gente não tem geladeira. Então, uma opção é levar um isoporzinho pequeno com gelo dentro. Então, tem aquelas bolsas térmicas, sabe? Aquelas bolsas que a gente coloca no congelador pra colocar quando tá com dor. Você coloca ali e resfria. Inclusive, a gente já fez muito isso, né? Nas nossas práticas de bioquímica, porque a geladeira do nosso laboratório não funciona. E a gente precisa fazer gelatina, né? Ah, que legal, Marisa. Se quiser compartilhar depois a receita aí com o pessoal. Gente, eu tô misturando, tô batendo aqui mais ou menos. Eu acho que já tá bom, tá? Já tá homogêneo. Eu vou fazer o seguinte agora, que eu já misturei tudo. Eu vou colocar temperinhos. E aí coloca o que você quiser. Vou botar só um pouquinho de sal. Tá fazendo junto, Edneide? Vou botar aqui uma pitadinha de sal. É, o kefir é tipo... Fica tipo um iogurte, né? É isso. Tem o kefir de água e o kefir de leite. O de leite é basicamente isso. E aí, ele são os lactobacilos, eles produzem... Eles fazem a fermentação lática, né? Produzindo ácido lático. E como ele é ácido, o ácido coagula as proteínas do leite. As caseínas, né? As caseínas, elas não são solúveis em um meio ácido. Então, elas começam a agregar. E é por isso que fica com aquela textura cremosa do iogurte. É bem legal também. Quando eu fiz com os alunos, a gente deixou, né, um tempão numa bolsa térmica fermentando. E aí a gente fez geleia para falar da estrutura de pectina e para comer iogurte com geleia. Essas aulas são as que eles mais gostam. E aí eles conseguem até aprender, porque eles ficam tão felizes, né, que estão comendo. Gente, eu botei um sal aqui. Eu vou colocar alguns temperinhos. Eu tenho aqui um pouquinho de alho frito, aquele alho que você já compra frito, e um pouquinho de pimenta triturada. Eu vou colocar, mas assim, fica bom com qualquer coisa isso aqui. Vocês podem colocar o que vocês quiserem. Eu já fiz com alecrim fresco. Fica bonita, gente. Eu vou botar na geladeira pra ficar mais bonita, sabe? A gente vê aqui com pão. Eu já fiz com alecrim. Dá pra fazer com orégano. Tomate seco bem picadinho, tipo flocado, né? Que vende lá nas Casas Pedro. Fica muito bom com tomate seco, manjericão fresco. Só que se você usar ervas frescas, a validade dela é mais curta, né? Mas aí você faz bem pequenininho. Você ainda vai tirar muita onda aí no seu evento, falando que fez uma margarina vegana caseira artesanal com ervas que você escolhe, que você quiser. Então, gente, acho que já foi, já tá... Olha, vou mostrar aqui pra vocês. Eu vou botar lá, eu vou levar pra geladeira, porque ela tá muito pastosinha, né? Ela tem que ficar com uma textura mais firme de margarina. O pão, gente, eu vou mostrar pra vocês como está agora. Ele tá crescendo, mas tá meio... Assim, tá vendo? Já cresceu, mas não cresceu tanto por causa do ar-condicionado. Mas eu tenho um pão pronto aqui pra mostrar pra vocês como fica a textura dele, né? Porque senão não tem graça, tem que mostrar que deu certo.
Já volto, vou levar nossa margarina para gelar. Pessoal, coloquei lá a margarina, né, na geladeira. Eu vou só mostrar para vocês agora no livro, né? Porque essa receita também está no livro, só para mostrar as ilustrações. Aí eu vou precisar compartilhar a tela lá do aqui, né, do livrinho. Vou achar a página da margarina, a gente vai direto para ela. Deixa eu aumentar a tela aqui. Ah, é a 10, logo no comecinho. Que é essa aqui, exatamente essa. Só que aqui, né, eu fiz com uma quantidade um pouco maior, sugeri uma quantidade maior, porque é para uma turma inteira. Então, e eles comem muito, né? Assim, adolescente tem uma fome que tende ao infinito. Então, o ideal é que não fique muito pouquinho. Então, é só isso, gente. Bater tudo, misturar. Eu fiz aqui no fouet, né? Eu acho que isso aqui vocês podem botar, só colocar num recipiente maior para não fazer muita sujeira e bota os adolescentes para fazer, gente. Eles têm muito ATP ali, vão bater, eles ficam felizes que estão participando, estão fazendo. Eu acho importante que eles façam mesmo, né? Não é aquela aula que você fica só olhando o professor fazer. É muito mais legal quando você põe a mão na massa, se sente participando daquilo. Então, aqui, né? E aí a explicação bioquímica, né? Que a gente não consegue. Não é esperado que a gente misture um lipídio, uma gordura com água, mas aí a gente, né, coloca uns exemplinhos aqui da maionese, do sorvete. Aí dá para discutir por que que o sorvete não congela e, ao ponto de virar uma pedra, né, como se fosse, por exemplo, um suco de uma fruta. Aí explica aqui o que que é o emulsificante. Isso aqui também a gente pode falar até sobre técnicas de laboratório, quando você quer romper a membrana da célula. Quando a gente faz extração de DNA, aquela bem basiquinha, né, que é extração de DNA vegetal. Você corta lá um morango, a banana, tritura, depois coloca uma solução com detergente. A função do detergente é que ele é emulsificante, ele emulsifica as membranas tanto da célula, a membrana celular, quanto a membrana do núcleo, que a gente tem que acessar o DNA que está ali dentro do núcleo. Então, assim, dá para fazer várias correlações. E, na verdade, assim, a água e o óleo, eles não estão misturados, eles continuam separados, mas em um nível microscópico. Quando a gente olha, parece que é uma coisa só. Então, ele formou uma emulsão. Essa aqui a gente está usando a lecitina de soja, que é a fosfatidilcolina. Vou mostrar a molécula para vocês, tá, gente? E as lecitinas, elas são um tipo de fosfolipídio. Fosfolipídio é o que faz parte lá das nossas membranas, né? Então, é legal, dá para a gente falar de estrutura de membrana, até aquela coisa do, ah, por que que o salmão de verdade, né? O salmão lá no ambiente natural dele tem muito ômega 3? Porque é um lipídio insaturado. Então, como ele vive num ambiente que está mais ou menos 4, 5 graus, ele precisa ter mais lipídios insaturados na membrana dele para a membrana não cristalizar. Então, assim, eu vou passar aqui também para não ficar muito longa a aula, senão começa a ficar cansativa, né? Aqui é a carinha da fosfatidilcolina e aqui seria mais ou menos um exemplo, né? O óleo e a água, e o óleo e a água em presença de lecitina, ele forma essas pequenas micelas aqui, tá vendo? Que a gordura é esse branquinho aqui no meio. Aí a fosfatidilcolina, que é o fosfolipídio, né? Esses tracinhos que parecem um palitinho de fósforo. Vocês já estão acostumados a ver essa estrutura, né, de fosfolipídio por conta da bicamada da membrana. E aqui a água, mas isso aqui é num nível microscópico. Quando a gente olha, parece que é tudo a mesma coisa. Aqui seria a ideia, né, de fazer separadamente com azeite, óleo de coco e um meio a meio, azeite, óleo de coco, para que a gente compare a estrutura desses lipídios e possa falar sobre fatores que influenciam no ponto de fusão dessas gorduras. Então, aqui, o óleo de coco, né, o ponto de fusão dele é tipo 24, 25 graus, e principalmente o que ele tem é ácido láurico ou dodecanoico, que ele tem 12 carbonos. Ele é saturado, apesar de ser uma gordura vegetal, mas é uma cadeia mais curtinha.
Então, por isso que o ponto de fusão dele é diferente das gorduras de origem animal, que em geral são saturadas, mas com cadeias mais longas. Quanto maior, né, o tamanho da cadeia, mais alto é o ponto de fusão. A manteiga, a 24 graus, ela está bem durinha ainda, né? Para ela ficar mais líquida, você tem que aumentar bem mais a temperatura. Ou a banha, né? Dá para a gente usar esses exemplos que são do dia a dia dos alunos. Aqui já é o azeite, né? Tem muito ácido linoleico e oleico. Então, eles são as gorduras insaturadas, tá vendo? Aí, como a cadeia lipídica fica dobradinha, as moléculas ficam mais espalhadas, o que faz com que o ponto de fusão seja mais baixo. Mas aqui, gente, o linolênico também tem 3 insaturações. Então, assim, até que ponto da matéria você vai, depende da turma, né? Depende de vários fatores, mas, assim, acho que é legal que o professor tenha essa visão. E aí ele escolhe até onde vai. Aqui seria uma micela, né? Uma bicamada. Não, aqui já é o brigadeiro. Não vou entrar no brigadeiro, não. Gente, agora eu vou fazer uma pergunta mesmo para vocês. Eu ia fazer o... Bater, né? O omelete aqui para fazer. Mas, assim, uma coisa que isso todo mundo sabe fazer. Do óleo no congelador. Isso. É, tem que ser com óleo gelado para a maionese dar o ponto, né? A gente usa tudo gelado. Eu acho que talvez não. Anilina? Não, para você botar um corante na maionese, ou na margarina, pode. Sabe o que eu já fiz? Eu usei açafrão da terra ou cúrcuma em pó, porque ele é bem amarelinho, eu botei só um pouquinho, sabe? Um pouquinho, porque ele pigmenta bem. Você pode fazer com páprica defumada, que fica meio avermelhado, ou páprica, né? Pode botar o que vocês quiserem, gente. Pode fazer a maionese. Sabe aquela maionese verde que o pessoal faz por aí? Então, eu já fiz a margarina verde colocando a água. Eu bati com a salsinha, com cheiro verde, salsinha, cebolinha. Bati a água. E aí, quando eu coloquei o volume de água ali, ela estava verde. Aí ficou meio verdinho. Receita rica em proteínas. Aí tem um monte, Vanessa. Assim, no livro, eu priorizei o seguinte: receitas que os alunos fossem gostar, porque não adianta eu colocar uma coisa que é super saudável, super legal, mas eles não gostam, não vai motivar. E receitas que fossem fáceis para o professor fazer em sala de aula, porque eu também estou em sala de aula, né? Eu sei que não é fácil para o professor que está lá na sala conseguir ingredientes, conseguir fazer, ter o engajamento dos alunos. Então, assim, eu priorizei o que fosse fácil, facilitar a vida do professor e motivar o aluno. Por isso que eu botei brigadeiro. E eu deixo muito claro no início do livro, não é uma proposta de educação alimentar, de jeito nenhum. É para comer pouquinho e só por quem não tem nenhuma restrição, né? Se tiver aluno com problema com lactose, com proteína do leite, ele não vai comer brigadeiro. O que, não sei o que é, a maionese é muita gordura. Essa margarina aqui, eu acho que ela é até melhor do que essas que a gente compra, porque a gente tem 1/3 do volume só de gordura, né? E aí eu estou colocando o leite de soja, que tem bastante proteína também, água, né? Não tem conservante, não tem corante artificial, você pode usar um corante, né? Como a Edneide falou. Bota um açafrão, pode botar curry, que dá corzinha e dá gosto. E a última, gente, eu acho que eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer uma releitura dela aqui. Ao invés de bater clara, vocês sabem como é que é uma clara batida, né? Não vai fazer muito sentido eu fazer isso aqui com vocês. Eu vou mostrar no livro. Ai, Marisa, eu faria com óleo de coco sem sabor, porque o óleo de coco, ele tem um gosto muito forte. Uma vez eu usei para fazer um brigadeiro de chocolate e achei que ficou com gosto de coco muito forte, sabe? Realmente, o sabor do óleo de coco é muito intenso. Tanto que eu usei aqui o óleo de coco sem sabor na nossa, né, para a nossa margarina. Para não ficar muito extensa com uma coisa repetitiva, pessoal, eu vou fazer o seguinte. Eu vou... Banha. Ai, não sei, gente. Essas coisas, assim, eu tenho isso para mim, né? Eu tenho uma dieta muito atípica, porque eu tenho alergia a glúten e alergia à proteína do leite. Então, assim, para mim, o ideal é comer só pão sem glúten. Então, os meus pães eu faço com farinha de arroz, com amido, uso goma xantana. Mas, para mim, eu acabo comendo muita farinha branca. Tem uma amiga que ela é pré-diabética, ela falou, vou comer a sua dieta. Eu falei, não, porque a minha dieta não é a mesma que a sua. Como ela está pré-diabética, ela tem que comer muito carboidrato com alto índice glicêmico, com baixo índice glicêmico, desculpa, gente. Mas, assim, usa farinha de aveia, farinha de centeio. O glúten, para ela, não é um problema. Então, ela pode usar centeio, cevada, farinha de
farinhas integrais. Então, isso de dieta, eu acho que a gente é muito particular, sabe? Então, eu não me sinto confortável para falar assim. A gente tem uma noção, né, do que é bom comer. É ruim comer excesso de açúcar, excesso de gordura, isso para todo mundo. Mas, assim, eu acho que é muito específico, né? E a gente vê muita gente aí falando em blogs: ah, você tem que comer isso. É muito perigoso, a gente não sabe como é o organismo de cada um, né? Ah, tem que reduzir carboidrato. Eu conheço gente que fez dieta low carb por conta própria e teve uma lesão renal permanente, né? Tá com problema renal pro resto da vida, por conta do excesso de proteínas ingerido. Então, acho que o ideal mesmo é a gente ir, né, procurar um médico, um nutricionista, para ver o que é melhor para cada um, porque varia, né? De acordo com o seu objetivo, com as condições de saúde, até com a idade, com o momento, né? Se for uma pessoa gestante, ela tem uma outra demanda, amamentando tem outra demanda, uma pessoa bem mais idosa tem outra demanda, ou uma pessoa que está com alguma doença. Então, é muito delicado isso, né? A gente tem que ter, assim, tem noção do que é, o que a gente deve comer ou não, mas de indicar coisa assim, eu acho perigoso. E, gente, só para fechar agora, né, para não ficar muito longa, porque já está muito longa aqui nessa live, eu vou falar da proteína. E aí eu vou mostrar lá no livro, tá? Para a gente poder cortar o pãozinho aqui, para vocês verem como fica. Então, a proteína foi feita aqui no. Deixa eu voltar lá pro sumário. Só para eu visualizar aqui. Onde que está a proteína? Então, no caso da proteína, eu fiz também omelete aqui e mostrei. Deixa eu achar aqui, gente, a margarina. Ah, não botei aqui. Gente, o que que a pós-graduação faz com a pessoa? Eu já nem estou lembrando aqui do que. De como foi que eu fiz o. Eu acho que eu não coloquei aqui a foto da omelete. Eu vou mostrar do mousse de chocolate, então. Na página 48. Que é o mesmo princípio, tá? Que é o seguinte: quando a gente faz mousse de chocolate, a gente bate a clara em neve, né, e mistura o chocolate, a receita tradicional. Essa aqui, que é a alternativa, ela usa a água do cozimento do grão de bico, que é uma água rica em proteínas também, né? E aí, o que que eu faço? Eu tenho que cozinhar bem, né, o grão de bico. Eu cozinho na panela de pressão, espero esfriar, e geralmente eu deixo até de um dia para o outro, sabe? Porque aquela água fica tipo gelatinosa mesmo, fica parecendo clara. Se não tiver assim, eu fervo ela, eu escorro, né, retiro os grãos e fervo a água para concentrar, sabe? Para evaporar a água e as proteínas ali ficarem mais concentradas. Que é o mesmo princípio da clara em neve, total. Então, vou mostrar para vocês como é que a gente faz aqui. Isso aqui é a água de grão de bico com uma textura gelatinosa, tipo uma clara depois que eu concentrei. Aqui é ela depois de batida. Eu achei que eu tinha colocado a receita da omelete aqui, mas acabei não colocando, que é o mesmo princípio. O que a gente está pegando aqui? Uma água meio transparente, gelatinosa, com as proteínas no meio. Aqui eu bato ela na batedeira e bate bastante tempo, tá, gente? Uns 10 minutos. É quase como fazer um chantilly. E eu bato, bato, bato. E quando eu tô batendo, eu tô fazendo uma desnaturação mecânica dessas proteínas. Licença, Gisele, tudo bem? Desculpa te Claro. interromper. Eu só estou passando para avisar que você tem até 10h25 para poder terminar, então não precisa São que correr. horas? São 10h40. Eu tenho Aliás, até até 11h. 10h25. Oi? 25. 11h25? Isso. Ai, tá ótimo. Eu falei, gente, já passei 15 minutos. Acabou. Não, mas Não, é. menina, 11h25. São 10h40. Ah, então tá ótimo. Não, tá ótimo. Tá tudo certo. Vamos lá. Até mais. Então, a gente tá batendo aqui, obrigada. A gente tá batendo, a gente tá fazendo uma desnaturação mecânica das proteínas. Quando a gente desnatura uma proteína, a gente sabe que tem resíduos de aminoácidos que são hidrofílicos, que são hidrofóbicos. Em geral, essas proteínas que ficam solúveis em água, como a proteína albumina, né, da clara, ou até essa proteína aqui, ela tá com os resíduos hidrofóbicos para dentro e com os resíduos hidrofílicos para fora, interagindo com o meio aquoso, né? A não ser que seja uma proteína de transmembrana,
que ela fica com a parte hidrofóbica para fora, para interagir com os lipídios da membrana. Em geral, é assim. Se eu desnaturo, eu estou bagunçando essa ordem dela, e ao mesmo tempo em que eu estou batendo com uma batedeira, com um fouet, com o que seja, eu estou colocando ar ali dentro. Então, eu vou desnaturando as minhas proteínas e vou incorporando ar nessa mistura. E o que, que acontece? O ar é hidrofóbico, né, gente? A solubilidade do ar em água é muito baixinha. Eu vou desnaturando, então a parte hidrofóbica fica voltada para o ar e a parte hidrofílica da minha proteína fica interagindo com a água que tem ali naquele meio. Então, é o mesmo princípio da clara em neve, né? Eu vou passar aqui só para... Ah, não, acabou. É, aqui é a foto, né, da... Peraí, gente, eu estou passando errado. Deixa eu voltar, que isso aqui já é outra coisa. Já é de abacaxi, já é outra coisa de proteína. Então, aqui... A foto, né, fica com textura de mousse de chocolate mesmo. Vou mandar essa receita depois para vocês, se vocês quiserem. E aqui dá para trabalhar a questão da diferença entre desnaturação proteica e degradação, né? A desnaturação, ela mantém a cadeia primária toda ali da proteína. A degradação, geralmente, é enzimática, né? Quando a gente pega e picota a proteína. E aí, sobre degradação enzimática, a gente pode usar o abacaxi para falar, né, da bromelina, que é... Deixa eu passar aqui... Que é esse aqui, né? Que a bromelina ela é uma protease, ela cliva mesmo, né, as ligações peptídicas lá, então ela não está desnaturando, ela está degradando a proteína. E aqui a gente pode discutir um pouco, falar sobre a gelatina, que é, tem muito colágeno, tem muita proteína. Se a gente coloca o abacaxi na gelatina, ele desanda a gelatina toda, né? Ela fica líquida, não consegue solidificar. Dá para fazer uma análise comparativa também. Nesse aqui eu fervi muito o meu abacaxi para poder fazer a desnaturação térmica da bromelina, que é essa enzima que tem no abacaxi, para que o doce ficasse assim, né? Essa sobremesa clássica de churrasco, sabe? Que é com abacaxi, gelatina, coco. Eu tô misturando as duas aqui, gente. Deixa eu vou parar de compartilhar aqui. Eu achei que não daria tempo, eu também acho que vai... Eu não sei, o que vocês acham, gente? Vocês querem fazer aqui omelete? Vocês preferem não fazer porque acham que vai ficar muito cansativo, já está muito longo? Porque o princípio seria o seguinte, eu faria dois omeletes, ou duas, não sei se é masculino ou feminino. Um, batendo a clara primeiro, aí a clara fica, né, com aquela espuminha, cresce, o volume aumenta, ela fica durinha, e eu só coloco a gema depois e misturo delicadamente... E aí a gente vê quanto ele fica volumoso. E outro, que é a omelete clássica que a galera faz, que é batendo tudo junto. Claro e ovo junto. E aí fica, né? Ela não cresce. Por quê? Porque quando eu bato a clara somente, eu tô desnaturando ela. E como eu não tenho gordura praticamente ali na clara, a parte hidrofóbica, né, da proteína desnaturada vai ficar em contato com o ar. Então eu vou incorporando o ar e ele cresce, vira uma espuminha. Quando eu estou batendo a clara e a gema juntos, a parte hidrofóbica, né, das proteínas que estão sendo desnaturadas ali com a batida... Não, o livro todo eu vou mandar, Esther, pode deixar, só vou esperar ele estar publicado, porque ele não está ainda. Mas com certeza eu mando para vocês. Então, assim, eu vou batendo ali e a parte hidrofóbica, né, da proteína desnaturada fica em contato com a gema. Então, ela não cresce, porque eu não deixo o ar ocupar... É para fazer, então posso fazer, gente. Assim, é o que vocês quiserem. Vocês escolhem. Eu vou fazer o seguinte, gente. Eu vou fazer uma pausa de um minutinho para pegar mais água, porque minha água acabou e eu tô com a garganta bem ferrada aqui. Então, façam o seguinte. A gente faz, então, vou separar aqui dois ovos, né? Um eu vou bater tudo junto e o outro eu vou fazer assim. Bato a clara e só depois adiciono a gema e a gente vai ver a diferença aqui nos potinhos de volume, tá bom? Então, vamos dar uma pausa de uns dois minutinhos, até não sei se vocês querem ir ao banheiro, beber água, né? E aí a gente volta, tá bom? Dois minutos.
Porque é cansativo mesmo ficar direto. Então, pessoal, vou fazer aqui. Vou separar, tá? Vou quebrar o ovo aqui, vou colocar a clara em um recipiente e vou colocar a gema, deixar a gema separada. Se cair um pouquinho só da gema, já não funciona bem, porque a gordura que tem na gema, né, que ela é rica em gordura, ela não deixa a nossa clara crescer, sabe? Ela vai interagir ali com aqueles sítios da proteína que a gente esperava que interagisse com o álcool. Com álcool, não, com ar. Então, tô aqui colocando aqui. Consegui quebrar direitinho sem destruir a gema, então acho que o nosso vai funcionar ainda. E eu vou deixar a gema separada aqui no outro recipiente. Pessoal, só que eu vou lá lavar a mão, tá? Que eu tô com a mão toda suja. De ovo aqui. Então eu volto em um minutinho, porque senão vai sujar tudo, vai ficar muito caro. Vamos lá, pessoal. Eu vou agora fazer o seguinte. A clara tá aqui, ó. Não sei se dá pra ver bem. Se eu virar muito, a clara vai derramar. Ela é transparente, mas tá aqui só a clara. Vai demorar porque eu vou fazer com esse mini fouet, que é o que eu tenho aqui, que é pequenininho. Mas eu vou começar a bater ela aqui. E aí, assim, pra fazer omelete, né, assim, sala de aula, essas coisas, eu acho que é um pouco mais complicado, mas dá pra fazer, assim. Uma coisa que eu já fiz foi levar uma mini frigideirinha e sabe aquelas placas aquecedoras? É tipo cooktop, é um que tem uma boca só, é uma chapinha que esquenta. Com aquilo ali você consegue cozinhar, né? Assim, não dá pra fazer muita comida, mas fazer omelete dá. E assim, eu já tive experiências de fazer mesmo, assim, eu já levei um forninho elétrico, né? E assei um pão em sala de aula, então assim, é possível fazer, mas a gente tem que ter muito cuidado, né? Porque os estudantes são menores de idade, tem que conversar, e assim, depende da turma, gente, honestamente, depende da turma, porque tem turmas que os alunos, né, são mais maduros, você sabe que ninguém vai ter, encostar num negócio quente. Porque também é muita responsabilidade, já que a gente trabalha no ensino básico com menores de idade majoritariamente, né? Fazer certas coisas que você. Se você achar que vai dar problema, melhor não fazer, sabe? Porque assim, era pra ser uma, às vezes era pra ser uma coisa legal. Gente, eu vou até levantar pra bater isso aqui por causa do ângulo. Você queria fazer uma coisa legal e acaba criando um problema, um mal-estar, alguém se machuca, né? Se for uma turma de ensino noturno, às vezes educação de jovens e adultos, aí é maravilhoso. Você consegue fazer tudo, eles te ajudam, eles te dão dicas. Mas com o ensino regular, eu acho que a gente tem que ter um cuidado extra, sabe? Até para não dar problema pra gente, assim, já teve caso de eu chegar, combinar de fazer aula com eles. Aí cheguei no dia, tava uma bagunça danada, todo mundo gritando, agitado. E eu falei, não, hoje, se eu fizer, não vai funcionar. Mudei os planos em cima da hora. Porque a gente, né, tem que tentar ser legal, fazer aulas diferentes para motivar o aluno, mas tem que pensar na nossa segurança, na segurança deles. E aí, assim, a única pessoa, a melhor pessoa, no caso, capaz de avaliar é o professor que está em sala, que conhece a sua turma, né, sabe se eles vão colaborar ou não. E às vezes, assim, até com os mais novinhos funciona, com os mais velhos já não funciona tão bem. Então, isso aí a gente não, né, não tem fórmula. Gente, eu tô batendo aqui, mas acho que esse fouet é muito pequenininho. Então, assim, já fica aí um aprendizado. Levem um fouet maior. Que o meu aqui, ele é minúsculo, ele é mais pra misturar coisas, né? Pra bater em neve, eu acho que vai demorar.
Mas estou batendo. Se vocês quiserem mandar perguntas, gente, podem mandar. Tem que dar tempo. Tá muito. Mas é, gente, cozinha é laboratório, Tatiane. Assim, eu sempre tive essa visão, sabe? Porque, assim, eu trabalhei muito tempo durante a minha iniciação científica com biologia celular e molecular. Eu tô olhando pra baixo aqui, que eu tô olhando a Clara, tá, gente? Pra eu não sujar tudo mais do que eu já sujei aqui. E eu trabalhei em laboratório. E aí, nos laboratórios, a gente tem os protocolos, né? Pra preparar, por exemplo, assim, um meio de cultura, um meio de cultivo pra célula. É uma receita, gente. Falar assim, não sei quantos ml de água destilada. Né? Aí tem lá extrato de levedura, infusão de alguma coisa, sabe? Açúcar, que é a sacarose, ou então a glicose. É uma receita. Então, assim, não é muito diferente. Só tem outro objetivo, né? E quando a gente faz no laboratório, a gente tem balança de precisão. É tudo muito, muito específico, né? E na cozinha, às vezes, a gente não tem essa precisão toda. Você vai fazendo mais de olho. Mas, não, honestamente, pra mim, é muito parecido, sabe? Gisele, eu acho que ficou mudo. A gente não tá conseguindo te ouvir. Peraí. Não, desculpa, eu acho que é aqui pra mim. Então, dá pra ouvir agora? Foi sim. Desculpa, foi pra mim aqui. Não é, porque eu não tava mutada, não, mas eu não sei, né? Às vezes o próprio StreamYard pode ter dado problema. Tô batendo aqui, gente, tô sofrendo, hein? Então, a dica de ouro, botem os adolescentes pra bater, que eles são fortes. Vai revezando, até que não tem ninguém pra pedir ajuda aqui. Mas vamos lá. Eu acho que eu não vou chegar no ponto de neve, não, tá? Mas eu vou deixar ela bem espumosa, porque senão não faz sentido, né? Senão a gente não vai conseguir. Mas se vocês puderem, quando vocês fizerem, se fizerem em sala de aula, o aluno é forte, né? Ele é novinho, vai revisando, vai um bate, daqui a pouco o outro bate. Gente, tá bem, tá mais ou menos aqui. Vou mostrar pra vocês. Tá ruim de ver, né? Assim, tá vendo? Tá assim, ó. Tá. Eu não bati até chegar ao ponto de neve. Acho que essas cumbucas também são meio grandes. Pra mostrar, assim, pra virar, é meio complicado. Mas eu vou tentar aqui o máximo que der pra mim, tá? Eu não tenho... já sei o que eu vou fazer. Eu vou fazer aqui e depois vou colocar num recipiente transparente para que vocês consigam visualizar melhor, porque essa aqui realmente ela é muito grandona. E como eu tô fazendo um ovo só, é uma quantidade muito pequenininha. Eu vou fazer isso. Eu vou aprontar tanto esse quanto o outro. E aí eu pego, acho que eu vou lá pegar já os recipientes transparentes, mas é rapidinho, gente, 30 segundos que tá aqui do lado, tá? Só para vocês visualizarem. Eu acho que nesse tipo de prática, né, que a gente está fazendo, é tudo muito visual, né? Então é bem importante, assim, que os alunos vejam o tempo todo, sabe? Que eles façam, porque aí ele vai vendo como é que a Clara está crescendo aqui e a gente vai falando, olha, tá vendo? Você está batendo, você está fazendo uma desnaturação mecânica. E dá até para comparar com outras, por exemplo. Você pode pegar um pouquinho de Clara e aquecer para ele, né, visualizar como fica com a desnaturação térmica. Ou pode... então, em casa a gente faz a batedeira. Nem tô em casa, gente. Aqui, tô na casa do meu sogro, aqui não tem batedeira. Não, na escola, você pode levar assim, uma batedeirazinha de mão.
Assim, não sei, se for de carro, a gente leva tudo para a escola, né? Agora, se for às vezes de transporte público, que é a realidade de boa parte dos professores, é um mixer, aquele mixer que tem tipo um fuê na ponta. Ou bota eles para baterem mesmo, gente. Eu tô sofrendo aqui, que né? Meu bracinho é magrelinho. Tive Covid recentemente, ainda não tô respirando tão bem. Mas adolescente tem muita energia. É bom que eles vão batendo, porque assim, dá para fazer clarim neve no fuê. Eu já fiz. É que o meu também é um mini fuê, né? E aí eles vão se revezando e vão batendo, eles vão vendo o processo de desnaturação acontecendo. Mas eu já levei mixer, já levei batedeira, já levei... de vez em quando eu levo. Mas assim, a ideia é realmente assim, pensar, às vezes, que pode não ter uma tomada, ou o professor tá afim de levar também, né? Às vezes a sua batedeira é enorme, pesada, não é uma batedeirazinha. Você não quer levar e tá tudo bem. Tá vendo? Tinha que ser presencial, que a gente se revezava, todo mundo batia o negócio aqui. E aí a gente comia junto também. Gente, eu acho que tá bom, tá? Não tá neve, não tá mesmo. Mas assim, já tá... Já tá mais assim, tá vendo? Eu vou colocar a gema aqui. Quando a gente mistura a gema aqui, a gente mistura ela com muito cuidado. Por quê? A gema tá cheia de gordura, né? Ela tem muito, tem um teor lipídico alto. Aqui eu fiz uma desnaturação mecânica, né? A clara é uma solução aquosa. A região hidrofílica das proteínas está voltada para... Está em contato com a água e a região hidrofóbica está em contato com o ar, que eu estou incorporando o ar aqui, porque eu estou batendo, né? Estou fazendo esse movimento aqui. Só que agora a gordura da gema vai competir com o ar para se ligar a essa região aqui das proteínas que é hidrofóbica. Então, eu vou colocar a minha geminha aqui, ela está aqui, eu vou jogar a gema e vou misturar delicadamente, tá? Não vou bater. Vou botar ela aqui. Queria que vocês vissem, que dá pra ver mais ou menos, né? Misturar assim, sério, gente, vai. A gema, ela tem uma pelezinha, né? Se você quiser, já pode até romper a pele dela antes de colocar aqui. Aí essa parte aqui é assim, né? Bem, bem suavemente. Senão estraga, né? O experimento que a gente fez. Que a ideia disso aqui é mostrar pra eles como que... É, a gente acha assim, ah, porque a bioquímica é muito difícil. Para que eu vou usar isso? É uma frase que a gente escuta muito do aluno. Ai, professor, isso é chato, para que eu vou usar isso? Você já usa. Né? Talvez a gente não tenha a noção, mas a gente já usa diariamente. Então, misturei aqui. Estou misturando bem devagar, tá, gente? Para não estragar o meu... todo o meu trabalho aqui, o esforço. E aí o outro, eu vou fazer um outro patinho exatamente igual a esse, só que eu vou bater junto, que é como em geral eu faço em casa, né? Como eu não posso comer leite, glúten, eu como ovinho mexido com... de manhã, é ovinho mexido com tapioca. Então, como é que eu faço? Eu não faço assim, separadamente, pra ficar com essa espuminha, essa textura. Pego o ovo, quebro, coloco aqui e bato tudo junto. Pronto, gente, agora é rapidinho, tá acabando. Agora eu sujei menos a mão, vou limpar aqui no papel. Só pra não perder tempo indo lá lavar. Então, gente, aqui, esse aqui foi o que eu bati, né, separadamente. Eu vou colocar num recipiente pra vocês conseguirem ver a diferença, né? Esse aqui eu vou bater tudo junto, tá? Claro e ovo. Claro e ovo não, claro e gema. Que já foi, hein, pessoal? Vou botar na taça para vocês conseguirem enxergar, porque pelo menos é transparente. Depois vou ter que lavar essa taça umas 50 vezes, né? Antes de usar para vinho. Misturar aqui.
gente, isso aqui eu tô fazendo bem devagar, porque assim, derramar farinha é até mais tranquilo na mesa, né? Agora, derramar ovo, o cheiro é muito forte, né? Eu tô realmente tentando sujar o mínimo aqui, que eu já sujei bastante. Assim, uma coisa que é legal para fazer essas coisas em sala de aula é levar um plástico. Tem essas lojas de tecido que vendem uns plásticos transparentes, fininhos, vendem a metro. Eu até tinha, o meu rasgou. Que aí você forra, você faz na mesa do professor, faz onde você quiser, né? Sem deixar a sala podre, porque a gente, na realidade, a gente tem dois tempinhos. Você vai sair, vai entrar outro professor, também para pensar no colega, né? Não deixar tudo imundo pro colega. Vou tentar, hein, vinagre. Gente, aqui está. Parece um drink de ovo, né? Então, essa aqui foi o ovo que eu bati, né? Tudo junto. E esse do lado aqui foi o que eu fiz com batendo a clara primeiro. Esse que eu bati a clara primeiro, ele tá com muito mais volume porque eu coloquei ar aqui dentro. Só que eu não bati o suficiente. Acho que eu podia ter batido um pouco mais, sabe? Bate até ficar em neve mesmo. Quando, se vocês forem fazer em sala, ou leve um material para bater, ou bota o aluno para bater, que aluno tem... tem um monte de aluno lá, eles vão achar divertido, enfim. Mas assim, só para a gente mostrar essa questão da proteína e da interação da proteína, que é o polímero lá, que tem um monte de aminoácidos, com o meio em que ela está. No caso aqui, uma proteína que da clara, que é a albumina, que está no meio aquoso, de repente eu desnaturo ela mecanicamente, incorpora o ar, ela interage com o ar, e quando você coloca a gema, ele dá uma murchadinha, porque uma parte, né, dessas que estavam interagindo com o ar, começam a interagir com a gordura que tem aqui na gema. E eu vou mostrar para vocês, assim, né, pra gente finalizar, eu vou pegar a manteiguinha, a margarina, né, que eu coloquei lá na geladeira, mas eu vou mostrar um pão, né, o pão que a gente fez hoje, eu vou mostrar para vocês aqui como ficou, tá? Aqui tá geladinho onde eu tô, ele já cresceu, tá vendo? Já tá no ponto de colocar no forno. Eu coloco mais ou menos a 180 graus por uns 30, 40 minutos. Pode botar entre 180 e 200, depende do seu forno, né? E aí você deixa, e você vai olhar pra ele até ele ficar douradinho. Quando tiver com uma aparência de douradinho, não precisa dourar muito, tá? Quanto mais tempo ele fica no forno, mais ele resseca também. Então, como eu fiz essa massa sem sovar, eu tirei ele bem branquinho ainda, pouco dourado. Mas pode deixar mais também. Eu vou apoiar aqui no... Eu vou fazer o seguinte, gente. Eu vou lá pegar a margarina pra mostrar pra vocês. Eu fiz um pão exatamente nessa mesma forma ontem, com essa receita exatamente igual a que eu fiz hoje. Só que eu coloquei uns pedacinhos de linguiça, fiz ele recheado, pra mostrar pra vocês que funciona. Fica bom. Ele tá aqui, ó. Esse aqui foi o de ontem. Eu vou pegar a faquinha pra cortar ele também. Então, um minutinho, já volto. Voltei, pessoal. Eu vou mostrar pra vocês como é que ficou a margarina, né, que a gente fez. Lembra que ela tava bem líquida, ela tá bem durinha agora, tá? Ó, consigo virar aqui o pote, posso até virar assim, tá vendo? Tá bem firme, mas não tá firme como uma manteiga. Eu acho essa textura muito legal, né, porque eu usei metade de leite de coco, metade de azeite. Leite de coco não, óleo de coco. E dá uma textura muito boa. Aqui, vou passar aqui um pra... Tá aqui pra chegar pertinho. Tá assim, ó. É porque também ela não tá há tanto tempo na geladeira, sabe? Mas aqui a parte de fora que tá mais geladinha, já tá mais durinha. E eu vou mostrar o pão como é que ficou. A gente não sovou a massa, tá? Essa massa aqui eu só misturei tudo. E ele tá assim, olha. Fofinho.
eu consigo apertar assim. Eu vou cortar para mostrar para vocês como é que ficou. Tá bem maciozinho, tá fofinho. Esse aqui é o que tá com linguiça dentro, tá com os pedacinhos de linguiça. E aí, assim, depois que dos alunos, né, ficarem um tempão te vendo fazer um monte de explicação de bioquímica que eles merecem comer, fica bem bom. Eu vou passar a manteiguinha aqui. A minha não resfriou o suficiente. Mas, de repente, se botasse num isoporzinho com gelo, ela ia ficar bem resfriada. E aí a gente já fez, né, um lanche completo. Se vocês quiserem fazer o ovo mexido também, aí, gente, é sucesso com eles. Você fez o pão, eles vão fazer, no caso, né? O pão vão fazer por aveia. Sim, não desenvolveu o glúten mais ou menos. Eu não desenvolvi com a mão, tá? Mas, assim, como a gente hidratou muito, a gente compensou. Fazer um pão só com farinha de aveia, não sei se funcionaria, teria que ver. Acho que aí é questão de testar mesmo, gente. Porque assim, eu não fiquei lá sovando, mas o meu pão ficou crescendo ali no meio com muita água e o próprio uma parte se desenvolve, né? Porque a gente mexe um pouquinho e mantém coeso, né? Eu não usei ovo aqui nesse pão, eu quis trazer o mais simples possível, né? Pra não dar despesa. E porque pra levar ovo, né? Quanto mais ovo você leva, pior pra escola, que pode quebrar, então tem toda essa questão. Mas não sei, gente, tem que testar, porque pão sem glúten, em geral, você tem que fazer um mix de farinhas. Eu faço pão sem glúten sem sovar, até porque não faz sentido sovar, né? Não tem glúten ali para desenvolver, mas eu coloco, assim, farinha de arroz, polvilho doce, goma xantana. Ficou muito duro, está? É, geralmente é complicado, gente, substituir o glúten, eu falo por experiência, não é muito fácil. Não sei se vocês têm mais alguma pergunta. Ah, então, farinha de aveia e polvilho. É, geralmente a gente tem que fazer mix de farinhas. O que eu faço é com arroz, farinha de arroz, polvilho doce, goma xantana e ovo. Sem ovo, tem também, tem umas receitas, mas eu tô descobrindo elas agora. Que eu descobri recentemente também, né, essa questão do glúten. Mas não sei se vocês têm mais alguma pergunta. Se a gente pode fechar, gente, assim que o livro estiver publicado, eu envio para o pessoal da comissão organizadora e eles têm o e-mail de todo mundo, né, para mandar para todo mundo e vocês podem enviar para quem vocês quiserem, o livro vai ser disponibilizado mesmo gratuitamente, para todos os professores, né, para tentar motivar o pessoal aí. Oi, Gisele, tudo bem? Voltamos. A gente tem muito elogio aqui ao longo da... Tivemos, né, muitos elogios ao longo da oficina. Particularmente, eu adorei suas receitas e eu estou super ansiosa pelo e-book. Inclusive, eu tenho duas perguntas para te fazer daqui a pouco. E a gente teve muita pergunta ao longo da oficina e todas elas foram respondidas, porque a Rafaela foi subindo, enfim. Então, a gente não tem muita dúvida para agora, mas se vocês quiserem perguntar alguma coisa, ainda tem tempo, tá? Então, vocês podem perguntar. E, particularmente, eu estava muito ansiosa pela receita de margarina, porque eu sempre consumi muito e isso sempre me deixou com consciência pesada. Mas eu espero conseguir fazer essa receita e parece que ela tem um conteúdo, uma quantidade menor de gordura, né? Um terço de gordura e a gente acrescentou alguma coisa que é um pouco melhorzinha, que tem proteína também, né? Que é o leite de soja. Em geral, se você não gosta, tem conservante. Não tem margarina. Desculpa, também... Não, pode falar, vai ficar à vontade. Particularmente, eu também não sou muito fã de bioquímica, eu confesso, e tenho uma grande dificuldade, inclusive eu tive dificuldade quando eu fiz, mas eu adoro suas aulas e eu acho que a gente, como futuro professor, e principalmente quem tem dificuldade, tem que sim pesquisar mais, principalmente, né, para poder levar isso para a sala de aula e não trazer aquela carga que a gente traz às vezes da faculdade por ter um ranço da disciplina, para trazer justamente essa parte mais leve, mais prática. Uhum. E eu tenho duas perguntas para te fazer a respeito do e-book. Uhum. Em quanto tempo, mais ou menos, você acha que ele vai ser publicado? Porque, particularmente, eu quero procurar ele. E onde que ele vai ser publicado para, assim, para depois encontrar?
Então, e o pessoal acha que com relação a isso, desculpa. Eu já mandei para a biblioteca da UERJ para eles fazerem o ISBN, que é aquele número, né, que todo livro que é publicado tem que ter. Só que a biblioteca da UERJ está sobrecarregada, gente, porque pós-pandemia tem muita gente mandando coisas, né, para eles. É dissertação, monografia, tese de doutorado, livro. Os bibliotecários estão desesperados, eles não me deram previsão. E assim, depois que tiver o ISBN, eu pago, né, uma taxinha lá para ter o ISBN, eu vou mandar para outra biblioteca para fazer a ficha catalográfica, porque tem que ser na UERJ, porque eu produzi esse material no mestrado, durante o mestrado na UERJ. Então, gente, eu também queria muito saber, porque, né, o meu currículo agradece para eu poder botar isso lá no Lattes, que eu escrevi um livro, que está escrito já tem um tempo, mas assim que tiver, eu posso mandar em PDF, eu posso mandar para o José Nilson, que é o coordenador da biologia, ou para quem estiver na coordenação, para mandar para todo mundo, porque ele vai ser disponibilizado gratuitamente. E assim, a ideia é que o máximo os professores leiam, a ideia é motivar os alunos e os professores, né? Então, assim, o pessoal estava falando, vai tomar coragem, vai puxar bioquímica. Gente, não precisa nem ter muita coragem, é tranquilo, sabe? Não é tão ruim quanto dizem. E assim, eu acho que tudo depende da maneira como a gente vê, né? A gente pode tentar olhar para a bioquímica de uma maneira menos assim, né, com menos ranço, aquela coisa de, ai, vai ser difícil. Quem tiver interesse em saber mais sobre isso, eu posso mandar uns materiais. Os artigos mostram que o ensino de bioquímica tem muito menos coisa publicada do que para o ensino, por exemplo, de genética, ecologia, educação sexual, educação alimentar. É uma área muito preterida, é uma área que tem muito pouco. Então, assim, a gente precisa de mais gente aí, né, fortalecendo. Já consegui fazer a doutrinação bioquímica, agora tem duas orientandas que vão falar um pouquinho sobre isso. Se vocês quiserem, estou aí à disposição para mandar. Nos bônus eu nunca usei, Vanessa. Mas assim, a gente pode testar. A Vanessa está perguntando se a margarina caseira no lugar da industrializada nos bolos. Eu acredito que pode funcionar, só que assim, pensa que aqui tem proteína e na industrializada não tem, né? Então, em geral, como eu não posso consumir leite, o que, que eu uso nos meus bolos? Óleo de coco, ou então eu faço um mix de azeite com óleo de soja, boto meio a meio cada um, se for uma receita doce, né, para não deixar o sabor do azeite, não fica geralmente. Se for salgada, eu boto azeite mesmo, ou um pouquinho de óleo e azeite, mas acho que vale a pena testar. Só que quando a gente adiciona proteína, talvez a sua massa de bolo fique um pouco mais durinha, sabe? Mas vale testar. Ah, Vanessa, vejo algumas receitas de bolo onde trocam margarina industrializada por óleo de soja. Mas não gosto muito da ideia. O que você acha? Assim, eu não faço nem faço bolo nenhum só com óleo de soja, tá? Eu acho que deixa sabor. Então, o que eu faço? Para bolo doce, é ou óleo de coco, ou óleo de meio a meio. Metade, assim, se manda botar meia xícara de óleo, né, de gordura, eu boto um quarto de xícara de óleo de soja e um quarto de xícara de azeite. Para o bolo doce, para não ficar com gosto de azeite no doce, que eu acho esquisito. E no salgado, geralmente eu boto, ou faço esse meio a meio também, ou coloco só azeite, para não ter leite, né? Porque meu problema é com a proteína do leite, então eu me coço, gente. Inclusive, estou me coçando porque comi o que não deveria ontem. Mas tem remédio, não tem? Não. Para a lactose, não? Né? A lactose, gente, ela é um disacarídeo, né? Ela é formada por glicose mais galactose. E aí, a gente usa uma enzima que corta, né? Separa a glicose da galactose e aí resolve, pelo menos parcialmente, o problema quando é alergia ou intolerância à lactose. No meu caso, é a proteína do leite, né? Então, assim, não tem o que fazer. É não comer ou comer e se coçar. Às vezes, vale a pena. Comer um brigadeiro maravilhoso, tá me coçando. Ai, tem gente que tem uma alergia grave. Tem gente que tem, especialmente crianças, né? Que tem uma alergia e não pode mesmo. Aí é perigoso. Então, Gisele, obrigada, Marisa. Infelizmente, vou ter que Tivemos muitos elogios, inclusive tem gente aqui falando ainda. A Esther perguntou lactose, certo? Não sei em que... É. A lactase é a enzima que cliva essa ligação glicosídica, né? Entre a glicose e a galactose, que é o que nos bebês funciona bem, né? Nas criancinhas, mas a gente vai ficando mais velho, vai tudo piorando. Inclusive, mamífero normalmente na natureza não consome leite adulto, né? Então, é normal mesmo que, com o passar dos anos, a gente vai diminuindo a nossa produção de lactase. Tem uns artigos que falam sobre isso, até quem tem mais...
tem, produz mais, né, até mais velho, enfim, a gente, se vocês quiserem depois, a gente pode falar sobre isso também. Eu tô falando muito e eu não tô vendo as pessoas, então eu não sei se tá todo mundo já de saco cheio. Como é que tá, pessoal? O que, que eu te perguntar? Você falou que tem orientandos aí. Você quer deixar seu e-mail para contato? A gente põe aqui no chat. Pode botar. É. Inclusive, a Sara, né? Eu sou co-orientadora da Sara. O orientador dela é um professor meu lá da UERJ, que é uma pessoa maravilhosa. A Sara gosta de genética, ela não gosta de bioquímica, gente. Não gosto de bioquímica, desculpa, gente. Mas ele, inclusive, fez também palestrou aqui outro dia. Sim, uma palestra maravilhosa, uma ótima oportunidade. Pode então, deixar no chat, sim, gente. Se quiserem me mandar e-mail, fiquem à vontade. Quando eu tiver o livro publicado, eu mando para a Sara, mando para o pessoal daqui, mando para o coordenador da biologia, do Paulo, que se ele quiser, ele tem acesso, né, a todo mundo. Ele manda para todo mundo. É para divulgar mesmo. A ideia do meu livro é ser um livro também de divulgação científica, né? Por isso que tem essa linguagem acessível, que é para todo mundo conseguir entender. Principalmente também que tem dificuldade. Eu achei super interessante, sério, de verdade. Eu quero muito esse livro. E, de fato, então, a oficina foi muito enriquecedora. Acredito que para mim e para todo mundo, na verdade. E eu estou bem ansiosa para poder ver esse livro aí e aplicar também quando eu for dar aula. E como eu falei, né, particularmente eu tenho um pouco de dificuldade, então assim, eu sei que vai ser um pouco mais desafiador para mim, mas eu acredito que a gente não tem que carregar isso para o ensino, não. A gente tem que correr atrás aí do prejuízo e poder levar isso para os alunos de uma forma mais lúdica, mais leve, para a gente não, né, influenciar negativamente o aluno. Com certeza, Sara. E o que eu vejo também, às vezes, na faculdade é que, tipo assim, as pessoas veem os outros, ah, não, porque eu não gosto disso, daquilo, então já vai armado para a disciplina. Então, acredito que a gente tem que se desarmar um pouquinho com relação a isso e poder abrir os novos horizontes, sabe? E também acho muito interessante, como eu falei, para futuros professores, para explorar essa parte lúdica e o interesse dos alunos aí, para não tornar o ensino um pouco mais pesado. Gisele, então, gostaria de agradecer muito por você ter aceito o nosso convite e dizer que foi um enorme prazer poder mediar aqui e contar com a sua presença no nosso evento. Espero que você participe de outros eventos nos próximos anos, tá bom? Pode falar. Não, eu quero agradecer, né? Eu agradeço muito pelo convite, pela oportunidade de estar aqui, né, falando sobre uma coisa que eu gosto muito, que eu fiz. Agradecer a Sulamita e a Priscila, porque eu tentei falar devagar, mas, gente, eu falo rápido, então talvez eu tenha dificultado um pouco o trabalho delas falando rápido. E eu com alguns termos. Agradecer a todo mundo que está aqui, gente, sábado de manhã, né? Todo mundo com sono, cansadinho, já que é o último dia. Muito obrigada. Então, é isso, gente. Espero que vocês gostem das receitas. Não sei se alguém fez. Se tiver feito, pode me mandar foto depois para a gente ver como é que ficou. Se tiver dúvida de receita. Eu tenho um Instagram só de comida. Eu posso colocar aqui no chat para eles? Porque lá eu passo receita. A gente pode falar de comida, entendeu? A gente tem quase 2 horas. Está muito longo. Agora eu também gostaria de agradecer a Priscila, a Sulamita. A gente não agradeceu no início. Muito obrigada por vocês permanecerem aqui com a gente. E você pode colocar aí, Gisele, que a gente vai botar no chat. Qualquer coisa a gente também pode enviar por e-mail para os participantes. Eu tenho dois recados então, para poder dar para os ouvintes, tá bom? O primeiro é que, infelizmente, a nossa próxima palestra não vai acontecer, porque a professora Cláudia Russo teve um problema de saúde, ela está com Covid, então ela teve algumas complicações, a gente até esperou um pouco assim, para ver se ela conseguia se recuperar e poder dar palestra hoje, agora, no caso, de 11 e pouquinho até meio-dia, e a gente ia fazer um intervalo de 1 hora, mas infelizmente ela não conseguiu se recuperar da Covid, e a palestra dela era As Revoluções Humanas, e aí ela espero que ela participe de outras edições com a gente. E o outro recado é que, infelizmente, a nossa trilha vai ser adiada. A gente ainda não decidiu uma data, mas foi justamente por causa de segurança, por causa do clima e do tempo que está chuvoso pra caramba. Então, a gente não acha seguro as pessoas irem para o meio do mato, escorregar, levar criança, enfim. Então, é mais por questões de segurança. Então, a gente vai adiar e vamos publicar uma nova data, tá bom? Nos próximos dias. Então, sem mais delongas, você quer falar alguma coisa, Gisele?
Não, não, gente. Bom final de semana, bom feriado. Aproveitem, façam as receitas. Se quiserem dicas, eu coloquei aqui o meu Instagram de comida. Vocês podem falar comigo por lá, eu respondo todo mundo. E aí, né, tem umas receitas assim, que eu ia colocar no livro e não coloquei, mas eu posso passar para vocês mais gourmets e baratinhas para vocês impressionarem crush, impressionarem as visitas, fazendo... A gente vai se falando. Particularmente, e muito obrigada pelo espaço aqui, pela oportunidade. Ah, que isso. Obrigada você por aceitar o nosso convite. É, então, a gente vai dar uma pausa, tá bom? Para o almoço um pouco mais prolongado. Então, gente, aproveite para descansar, para almoçar com calma. A gente vai voltar 1h35 da tarde com a palestra intitulada Insetos na Divulgação Científica, ministrada pela mestranda Amanda Passos, tá bom? O link já foi enviado para vocês, mas se vocês tiverem alguma dificuldade aí, vocês podem entrar em contato com a gente para a gente poder enviar o link, tá bom? Então é isso, gente. Até mais. Me despeço de vocês até daqui a pouco. Fiquem com Deus. Eu vou comer.